lá, pessoal. Ah, olha só, tudo bem, pessoal? Boa tarde a todos. Muito prazer, eu sou o professor Sérgio Henrique, que acompanho você na sua jornada de aprovação. Tudo bem, guerreiro? Então é uma honra poder estar com você nessa super tarde que você vai aproveitar, olha só, para fazer um estudo completo sobre a Primeira República, que corresponde ao período que vai da proclamação até 1930, quando Getúlio Vargas toma o poder. Então veja só. Nós falaremos de diversos assuntos e você já pegou o seu material no link da descrição? Então vai lá, pegue, porque temos um material completíssimo preparado com muito carinho para você. Então você verá na mesma sequência que eu estou mostrando para vocês, acompanhando as fotos e principais dados, de modo que você possa se concentrar ao máximo e só fazer aquelas anotações que você considera mais pertinentes. Então, vamos lá, o seu livro digital tá completaço, tá, pessoal? Tô acabando de fazer ali toda uma reformulação, colocando mais conteúdos, mais imagens, e vai ser exatamente o nome do título do vídeo com o conteúdo para você buscar. Então vai ficar bem mais organizado, mais tranquilo e mais completo. Então, pessoal, gostaria de agradecer a presença de todos vocês e manda um alô aqui no chat, tudo bem? Então, eu aguardo todas as suas dúvidas e todas as suas sugestões. Todas elas serão respondidas ao vivo, tá beleza? Então, olha só, Adriano Marcos, muito obrigado, Adriano, pelo seu suporte, por esse importante feedback. E olha só, Rony Tomás, tudo bem? Rony, esta é a primeira aula. Muito obrigado pela sua presença. É o seguinte, primeiro será gravada a História da República, depois falarei de Império e Colônia, e as últimas aulas serão sobre a história geral, tá? Então, ao longo do mês de novembro, nós trabalharemos a história do Brasil fundamentalmente. Tá beleza? Então, basicamente é isso, tá? E vamos que vamos. Eu gostaria de pedir para a cada dúvida, coloque aqui no chat, tá? Para que eu tente respondê-la imediatamente. Do contrário, eu vou ler a sua dúvida e na hora que tivermos o intervalo, tá? Aí faço aquela pausa e respondo a todas. Então, olha só, mais uma vez, quero agradecer. Pegue o material no link da descrição e, sem delongas, vamos lá. Tá beleza? Então, olha só, pessoal, mais uma vez fazendo aquele pedido, me siga no Instagram, lá no arroba Professor Sérgio Henrique. E vamos lá. Olá pessoal, tudo bem? Vamos falar agora sobre a Primeira República, que corresponde ao período de 1889, quando é proclamada a República por Deodoro da Fonseca, até 1930, quando Getúlio Vargas chega ao poder pelo golpe da Aliança Liberal. Então, neste início, gostaria de convidá-lo, por favor, me siga lá no Instagram, no arroba Professor Sérgio Henrique. E vamos lá, pessoal. Então, Primeira República é o nome que nós damos para a República, né, para o funcionamento político brasileiro da primeira Constituição. E assim você seguirá a mesma lógica. Por exemplo, Getúlio Vargas, em 1930, ele dissolveu a primeira Constituição e em 1934 ele promulgou outra. Aí temos a Segunda República. Vargas, em 37, deu um autogolpe, instalou a ditadura do Estado Novo e mais uma Constituição, aquela que ficou apelidada de a Polaca. Então, Terceira República. Porém, ao final da Segunda Guerra e o retorno dos pracinhas, Getúlio Vargas foi deposto pelo Exército e não podia se candidatar novamente. 46, temos mais uma Constituição, essa de redemocratização, em relação à ditadura do Estado Novo. Quarta República. E assim por diante, tá vendo? Olha só, desde, ó, em 1967, fora feita
Constituição durante os governos militares Quinta República. Portanto, atualmente, que estamos sob vigor da Constituição Federal de 1988, a chamada Constituição Cidadã, pois nos trouxe direitos sociais, estamos na Sexta República. Então, há sete constituições na história brasileira. A primeira delas, imposta ou outorgada, que era a Constituição da Monarquia, tá? Que tinha quatro poderes e era centralista. E a partir da República nós temos seis, tá beleza? Então, assim, toda vez que você identificar primeira, terceira, quarta ou quinta ou sexta República, você sabe que é uma referência à Constituição em vigor. Então, olha só, nós temos o nome que nós usamos para classificar a Primeira República em duas partes. Primeiro é a República da Espada e a segunda parte, a República Oligárquica, tá? Então, o exército, né, como ele derrubou a monarquia, inclusive tem uma frase muito importante, aparece sempre nas questões de concursos, de Aristides Lobo, tá? Um grande republicano da época, e o povo assistiu bestializado. O que que é isso? O povo assistiu a proclamação da República feito besta, por exemplo, só foi, né, só assistiu, foi público, tá? Então, inclusive, né, nós temos ali várias críticas dessa época que falam que o Brasil não tem povo, e sim público. Olha só. Então, começou a República da Espada com o governo de Deodoro da Fonseca e depois Floriano Peixoto. Foram dois governos bastante instáveis e com tendências autoritárias. E a espada é porque naquela época, né, entre as armas, né, e todo o aparato dos militares, você tinha a espada como símbolo dos altos oficiais, tá beleza? Então, olha só, a República da Espada basicamente são esses dois governos, tá? Deodoro e Floriano, que foram muito instáveis, tá bem? O Deodoro, ele tentou fechar o Congresso, porém a Marinha se revoltou e tivemos a chamada Primeira Revolta da Armada. Aí ele renunciou, antes de completar 2 anos de mandato. A Constituição da época previa que nessas circunstâncias deveriam ser convocadas novas eleições, mas sabe o que aconteceu? Não foram convocadas, não. Floriano assumiu e fez um governo inconstitucional. Mais uma vez a Marinha se revolta e é a segunda revolta da Armada. E olha só, não era somente a Marinha, né, que era uma arma, né, uma força armada muito ligada à tradição da monarquia, tá? Então, olha só, além da revolta armada, lá no sul do Brasil, eclodiu a Revolta Federalista, também bastante conhecida como a Revolta da Degola, pois foi uma prática bastante realizada neste conflito pelos dois lados em combate, tá beleza? Então, veja bem, instabilidade política é uma palavra para explicarmos aí esse contexto do início da República. Logo que se afastam os militares, né, temos o primeiro presidente civil, Prudente de Moraes. Ele era representante das oligarquias paulistas. Então, nós falamos que, no período a partir daí da Primeira República, temos a chamada República do Café com Leite, pois, olha só, Minas Gerais era representante do leite, o maior rebanho bovino do Brasil naquela época, e também era o maior colégio eleitoral. O café representava o estado de São Paulo, tá? Que naquele contexto era a maior economia, porque o café estava bombando desde o século XIX. Inclusive a própria proclamação da República, né, ocorreu porque teve um amplo apoio dessa elite cafeeira. Então perceba que até a chegada de Getúlio Vargas ao poder, ocorreu uma alternância do poder político em um mandato presidencial, Minas Gerais, e no outro mandato presidencial, o estado de São Paulo. Não precisava ter nascido nesses estados, tá? Existia um grande arranjo entre as elites, que aí saía o candidato apoiado por um estado ou por outro, tá beleza? E agora cuidado com um detalhe. Quando falamos República do Café com Leite, pode parecer que existia uma certa harmonia e um equilíbrio, e digamos assim, uma associação harmoniosa entre Minas e São Paulo, mas não era isso não, tá? Eles brigavam o tempo todo. E, claro, esse arranjo, tá, é assim chamado, porque eles mantiveram-se no poder predominantemente. Mas, como eu mencionei, nada dessa harmonia total, tá beleza? Então, pessoal, é isso aí. Para começarmos o nosso curso, vamos partir desses conceitos e é isso aí. Com a proclamação da República,
Temos transformações profundas na sociedade? Não. Como assim? A sociedade, ela continuou profundamente desigual, né? Continuou com uma economia fundada no grande latifúndio, na grande propriedade rural, com alta concentração de terra. Porém, mudou a forma de governo, né? Que saímos de uma monarquia e fomos para uma república. Então, o primeiro passo foi ressignificar diversos símbolos de até então. Então, com uma nova forma de governo e um novo regime político, temos também novos símbolos. Por exemplo, temos aqui a nossa república, representada por uma musa. Desde a Revolução Francesa, nós temos representações políticas, né, com figuras femininas. Então, aqui nesta imagem, podemos observar alguns detalhes. Por exemplo, aqui nós temos a musa, né, que ela é conhecida aí por Marianne, e ela tem um gorrinho. Este gorrinho é um dos símbolos da Revolução Francesa, portanto, um dos símbolos do republicanismo, e ele é chamado de barrete frígio, tá? Barrete era utilizado lá na época, né, por exemplo, por juízes, autoridades. Então, símbolo do republicanismo, liberalismo, Revolução Francesa, e tem mais. Qual? Vamos ver. Aqui nós temos então a Marianne com o barrete frígio, segurando símbolos republicanos, com uma espada em uma mão e o escudo numa outra. Olha só, na bandeira nós temos louros, que é um símbolo desde o Império Romano, né? Utilizado aí para simbolizar o poder e a vitória. E aqui temos flamejando a bandeira do Brasil com símbolos que foram ressignificados. É muito comum, né, que desde essa época tente-se atribuir às cores a características como o verde representa nossas matas, né, o amarelo a riqueza do nosso ouro. Porém, isso é uma ressignificação. O amarelo era a cor da família de Bragança, né, e o verde, né, da família dos Habsburgo. Então, nós temos as cores das coroas europeias que fizeram, né, parte aí do arranjo familiar que fora a nossa, né, família real, e aqui foram ressignificadas para essa nova simbologia, tá? Olha só, as estrelas que estão representadas na bandeira são uma representação do céu no dia 15 de novembro. Olha só que bacana. Então, beleza, a bandeira fora ressignificada e aí no seu centro foi parar a palavra ordem e progresso, que é basicamente, né, um dos ideais do positivismo. Positivismo, que foi o pensamento mais influente entre a elite republicana pertencente ao exército, né, que era baseado nas ideias do filósofo Augusto Comte. Ele defendia um governo científico baseado na meritocracia e sempre baseado também em decisões racionais, que deveríamos então ser guiados pela luz da ciência e pela luz da modernidade. Porém, ele propunha uma república num modelo autoritário. Não acha o Conte e os positivistas não achavam que a república deveria ser democrática, deveria ser altamente centralizada, elitizada, dominada, né, por aqueles que têm o maior mérito e pela maior formação. Esse era o princípio daquela época, tá bom? Então, olha só, ordem e progresso. O ordem, você já percebeu que então é um modelo republicano altamente centralizado. Tá, beleza? E o progresso, o que você imagina que seja? É a ideia de que as nações devem se desenvolver industrialmente. Era uma, portanto, então, portanto, né, referia-se a um projeto de um país urbano e industrial, tá bem? Então, tem lá na nossa bandeira o ordem e progresso, ressignificações, e é isso aí. Aqui nós temos o Visconde de Ouro Preto, que foi o último ministro, né, do Império. E o Visconde Ouro Preto entrega para a República a coroa, que demonstra aí o poder político. Ao fundo, podemos ver a representação do Marechal Deodoro da Fonseca. Olha só, glória à pátria, honra aos heróis do dia 15 de novembro de 1989. Então já temos aqui uma apologia ao novo governo. Veja só como eram representadas essas imagens. Você conseguiria sugerir o que são essas duas pinturas? Veja só. Na imagem à esquerda,
O gravurista, um dos mais importantes gravuristas daquela época, né? Ele escreveu, na verdade, ele publicou aí em diversas revistas, né? Ele foi um dos homens mais prolíficos na crítica jornalista, né? E nas gravuras jornalísticas, Ângelo Agostini, tá? E o Ângelo Agostini, ele nessas duas imagens está representando as repúblicas. Olha só, como assim as repúblicas? Gostaria de que você observasse comigo. Na primeira, à esquerda, nós temos aqui uma celebração pelo reconhecimento de nossa república pela França. Então, aqui, uma mulher madura representa a França. Aqui temos a bandeira tricolor francesa. Perceba que ela também carrega um barretezinho frígio, né? E aqui, olha só, um barretico frígio, né? Bem pequenininho. Um barretinho. E aqui é quem? É a jovem República Brasileira, que você pode observar representada aqui pela nossa bandeira. Então aqui nós temos a representação do Brasil como um jovem seguindo os passos de uma república madura. Na outra imagem, nós temos a Argentina representada como também uma república, só que perceba, né, uma noção de equivalência. São mulheres aí com mesma atitude, mesma estatura, né, com aproximadamente aí a mesma idade. Então, aqui pressupõe uma equivalência, tá? Então, aqui seria a República do Brasil, aqui a República da Argentina. E aqui, olha mais uma vez o símbolo republicano do barrete frígio, veja bem. Agora, que interessante. Aqui nós nos colocamos, na verdade, né, aqui nós temos a mentalidade do autor expressa nessas gravuras, considerando a França um exemplo maduro e a Argentina uma irmã equivalente. Porém, veja, nossa República é de 1889 e a Argentina de 1810, isso mesmo, tá? Quando ainda éramos colônia. Veja, agora é importante lembrar que pode acontecer de aparecerem questões que podem explorar essas características republicanas. Por exemplo, o Brasil se inspirou muito lá nos Estados Unidos, tá bem? Tanto que, sabia que o nosso primeiro nome é República dos Estados Unidos do Brasil? Então, veja só, nós temos lá o Capitólio, né? Que inclusive teve aquele episódio, né, de Donald Trump, que ocorreu lá a invasão dos seus correligionários ao Capitólio, né, porque não tinham reconhecido lá a sua vitória. Então, aquele grande palácio, ele é do estilo neoclássico, tá beleza? Lembra disso, neoclássico, que é a arte da República. E assim, eu já vi uma possibilidade interessante. Imagine que coloque lá um palácio, como é o Palácio da República na Argentina, que possa ser comparado com o Palácio, né, da República nos Estados Unidos, o Capitólio, e também o nosso Palácio do Catete. Naquela época, a capital era o Rio de Janeiro, né? Tudo palacete neoclássico, tá lembrado? Então, olha só, guarde este modelo arquitetônico, tudo bem? Então, é interessante observarmos aqui como que os símbolos da República começam a ser criados e os seus heróis também. Tiradentes Esquartejado, uma das obras mais importantes, né, desta época, é de um pintor romântico, ou seja, romantismo vem lá do século XIX. E é um estilo artístico que tem muito que nacionalista, sabe? Por exemplo, quando fora pintado Dom Pedro I, ele era pintado com pose de herói, né, sobre um cavalo branco, levando o país, a independência, isso é o quê? É uma imagem idealizada, romântica, né, com Dom Pedro como um herói, né, pensando aí num processo político. Então, romantismo tem muito disso, tá? Idealização, heroísmo e um quê nacionalista. Veja essa imagem, que você já sabe, é do estilo romântico, você já sabe também quem que é o pintor, um dos mais emblemáticos, Pedro Américo. Inclusive, ó, tá até assinada a obra, né? Pedro Américo, quadro de 1893. Tiradentes Esquartejado. Quero que você observe uma coisa. Nós temos uma representação do rosto do Tiradentes, que se nós colocarmos aqui uma coroa de espinhos, virou Jesus. Sim, podemos afirmar
que Tiradentes fora representado nessa obra à imagem e semelhança de Jesus. Claro, evidentemente, um apelo, né, à grande religiosidade da população brasileira. Aqui, endossando, né, a imagem, temos um crucifixo. Agora, veja comigo alguns detalhes. A forca. Se você prestar atenção sobre esse ângulo que eu estou mostrando para vocês, ela lembra uma cruz. Assim como podemos pensar aqui, olha. O corpo do Tiradentes esquartejado forma uma silhueta parecida com a bandeira do Brasil. Então aqui temos vários elementos do romantismo, essa idealização, né, colocada aqui como um mártir, uma associação religiosa com esses símbolos que estão aí, como você pode ver, né, sugerindo uma cruz, sugerindo o mapa do Brasil. Então, nacionalismo, idealização, heroísmo e, claro, uma grande dramaticidade, né, na obra. Tá, beleza? Então lembre-se que o Tiradentes, ele só se tornou uma figura heróica após a proclamação da República. Na época do Império, ninguém queria saber de fazer elogios a ele, não. Lembra? Ele fora quem lutou pela República no Brasil, então o bisavô lá dos Dons Pedros, né? Então ele era inimigo de Portugal, passou a ser herói aqui. Lá em Ouro Preto temos, né, na Praça Tiradentes, um obelisco, tá? Um obelisco belo, em homenagem, né, a Tiradentes, que é de 1891. Percebe então, inaugurado quando? Justamente na República. Mais uma obra, veja essa. Aqui nós temos um quadro de Benedito Calixto, também de 1893, tá? Retratando a proclamação da República em 15 de novembro de 1989. Com salvas de tiros do exército brasileiro, enquanto as lideranças aqui, né, levantando suas espadas, implantam a nova forma de governo. Então, pessoal, é isso aí. Guarde essa dica. Nova forma de governo, novo regime e novos símbolos. O encilhamento é o nome que foi dado para uma grave crise econômica que aconteceu justamente nos primeiros anos da República. Por quê? Lembre-se, lá na nossa bandeira está o símbolo do positivismo, que é a expressão ordem e progresso, que é o ideário político e filosófico seguido aí pelos militares da República, né? Pelos militares que proclamaram a República. Então, ordem era uma república autoritária e o progresso era uma sugestão a uma política de industrialização e modernização, pois os positivistas consideravam que a humanidade evolui por etapas e a etapa superior das formas de governo seria a república e as formas superiores da economia seriam as ligadas à modernização e industrialização. Portanto, os projetos de desenvolvimento econômico daquele contexto tentavam priorizar o quê? A modernização e a industrialização, que lá na Europa já estavam em curso e no Brasil ainda não, tá bem? Então, a tentativa do encilhamento foi um estímulo à modernização que fora feita por Rui Barbosa, que é um dos grandes nomes aí da Primeira República, né? Ele fora ministro da Justiça, teve diversos cargos importantíssimos no alto escalão do governo e todos os grandes conflitos, né, e questões diplomáticas importantes que nós tivemos naquela época, Rui Barbosa estava no meio. Então, uma personalidade importantíssima, né, para a história do Brasil. E aí, o Rui Barbosa, alguns vão sugerir que talvez ele fosse muito idealista, outros vão sugerir que ele não tinha feito os devidos cálculos de risco, mas ele propôs uma política muito arrojada, que olhando daqui, dá para perceber que de cara, de começo, não ia dar muito certo, que é o quê? Ele tentou criar uma política de estímulo à industrialização. Então vamos modernizar o Brasil. Porém,
você não tinha tanto, você não tinha grana no caixa do governo, você tinha aí uma pequena, né, quantidade de pessoas que tinham condições de investir pesado nas indústrias. Então, a ideia era: vamos construir alguns bancos, né, fundar alguns bancos, fazer financiamentos para que os empreendedores possam abrir indústrias, né, construir suas fábricas, e aí, depois delas começarem a funcionar, vão vender, vão se movimentar, vão movimentar o mercado, vão gerar empregos, e depois que elas já estiverem funcionando e já tiverem algum capital, o empresário que foi financiado nos paga, tudo bem? Então, eu empresto dinheiro, você faz o processo acontecer, depois me devolve. Acho que não foi uma boa ideia. A história nos dá uma posição privilegiada, né? Sabemos que não foi uma ideia, porque ocorreu a fundação de bancos, né, para fazer o financiamento público, porém nós não tínhamos lastro no Banco Central. Como assim? O que significa lastro? Lastro é simples, é a riqueza que lastreia, né, que dá solidez, que dá garantias de que a moeda que circula realmente tem valor. Por exemplo, se você for um banco central e tiver R$ 100, você pode imprimir R$ 100 em valores. Por quê? Cada real equivale a um real seu que está guardado, tudo bem? Se você tem R$ 100 guardado no banco e imprime 500, esses outros 400 que foram além não têm lastro, ou seja, não tem reservas que garantam que esse dinheiro tem valor, tudo bem? Então não pode imprimir dinheiro por isso, gente, tá? Porque quando você imprime dinheiro sem lastro, você tem todo um desequilíbrio, uma desorganização da economia, que certamente vai repercutir numa grande inflação e diversos outros problemas econômicos. Então, olha só, entendeu o que é lastro? São as reservas que você tem que ter no seu Banco Central para dar garantias, né? Para realmente lastrear o valor da moeda que circula. Então, fizeram esse financiamento sem ter lastro. Lembra? Olha, eu não tenho dinheiro, mas eu vou emprestar, eles vão enriquecer e vão me pagar de volta. Não deu certo mesmo, tá? E, inclusive, passou a acontecer uma grande corrida entre os investidores, né, que daquela época, os que se colocavam como investidores, né, para poder conseguir maiores empréstimos, os melhores empréstimos, né, e conseguir ali um naco do dinheiro que seria fornecido pelo Estado. Então, o encilhamento foi uma crise de uma enorme especulação financeira e corrupção, tá? Então, o que é uma especulação financeira? É basicamente o mercado, tá? Vamos pensar que a especulação aqui ela pode ser polissêmica, tá? Ela pode ter vários significados. Então, o que seria esse significado? Quando você investe na bolsa de valores, é uma atividade especulativa. Você especula que terá lucro, né? Então, você está fazendo uma aposta no futuro. Então, o que é essa especulação financeira? Muitas pessoas imaginando que vai dar certo, que vai poder ter ganhos lá com as indústrias, por exemplo, tá? São diversas motivações. Eles vão lá e começam a comprar ações, começam a buscar, né, esses financiamentos. Então, rolou essa crise especulativa, uma grande especulação financeira, né? E eles apresentavam projetos falsos de fábricas que nunca existiu de verdade uma intenção de construí-las, tá bem? E esse processo, claro que vai gerar um montão de problemas. Toda vez que você falar em grave crise econômica, uma das primeiras consequências que você vai pensar é a grande inflação. Nós falamos que rolou uma grande espiral inflacionária, tá? Que é uma alta inflação que vai se reproduzindo ali ano após ano de forma praticamente inercial, né? Muita inflação, os preços dos alimentos sobem, população brasileira bastante pobre, então você começa a atingir ali a vida cotidiana da população, os alimentos começam a encarecer, né? E a vida, que já era parca para a maioria, fica mais difícil ainda, tá? E esse contexto da crise do encilhamento provocou uma grande instabilidade econômica no país. Agora veja, logo no início da República teve uma baita instabilidade política. Olha só, revoltas das Forças Armadas, no caso a Marinha, tá? A Revolução Federalista, uma baita guerra civil que partiu lá do Rio Grande do Sul, e, ao mesmo tempo,
uma baita crise econômica. Então perceba que essa grande crise econômica, né, está no pano de fundo das diversas revoltas que aconteceram lá no início da Primeira República. Então, é isso aí. A Constituição de 1891 foi a primeira Constituição da República Brasileira, né? Olha só, a segunda Constituição da história do Brasil e a primeira da República. Quando ela fora, né, aprovada, lembre-se que ela foi promulgada pelo primeiro Congresso Nacional, o Brasil estava todo agitado e passando uma baita crise econômica desde o período do encilhamento. Demorou anos para que a economia do Brasil voltasse, né, a se estabilizar. Então vamos lá, a Constituição de 1891, primeira coisa, você já sabe, ela foi promulgada, tá? Significa que ela fora discutida e aprovada pelo Congresso Federal, tá bem? A primeira Constituição de 1824, lá na época do Império, outorgada. O que que foi? Ela foi imposta por Dom Pedro I. Na história do Brasil, temos duas constituições que foram outorgadas. A primeira da nossa história, a de 1824, a primeira Constituição do Brasil monárquico. E depois tivemos a terceira Constituição brasileira, que é a Constituição de 1937. A polaca, porque era muito, muito parecida, né, com a Constituição da Polônia, a autoritária, né, inspirada no fascismo. E aí, olha só, essa polaca, a do Estado Novo de Getúlio Vargas, também foi outorgada. Todas as outras Constituições republicanas foram promulgadas, votadas, discutidas e votadas. Olha só, adoro essa capa, né, que é da nossa primeira Constituição, que nos traz aqui um exemplo claro de como fomos inspirados na história política e na organização política dos Estados Unidos. Nosso primeiro nome, olha só, Estados Unidos do Brasil. E vamos lá. O contexto em que ela fora aprovada é de grande instabilidade econômica devido ao encilhamento e grande instabilidade política no Brasil, tá? E lembrando, ela fora promulgada, o Deodoro da Fonseca tentou dissolvê-la no seu governo, tá? Então, tentou dissolver o Congresso já no seu governo. Então, você vê ali que a situação, né, fora de muita agitação. De acordo com a nossa primeira Constituição Republicana, somos uma república presidencialista. O que isso significa? Primeira coisa, pressupõe ser uma república que existe alternância de poder. Tá? Agora, claro, é possível que não tenha alternância. Existem os casos que não tem alternância, porque você pode ter um modelo republicano com um regime autoritário. Mas vamos pensar aqui na ideia, né, que a primeira Constituição fora republicana em moldes federalistas, então pressupõe ali uma transição, tá beleza? Então, se a república tem três poderes, esse daqui é muito importante você lembrar, tá? Quais são os três poderes? É o legislativo, o executivo e o judiciário. Presidencialista significa aqui sim, né? Nós temos alternância no poder político, potencialmente, né, numa democracia, e que no caso o presidente do Brasil, ele era chefe de governo e chefe de estado. Tá? Chefe de governo é quem de fato governa. E chefe de Estado é o poder diplomático. Então, as duas funções, né, atribuídas ao presidente. Quando falamos que o Estado é laico, significa que ele é um Estado fundado em princípios não religiosos e não tem religião oficial. Tá bem? Como assim? Não tem religião oficial, portanto, não é a religião, nem os textos religiosos que regem o funcionamento da República. Tá? Que é um exemplo, hoje no mundo, né, século XXI, o Irã é teocrático, por exemplo, não é nada laico, né? A lei é toda inspirada no Corão
e é aplicada a lei islâmica, a Sharia, que também é baseada no Corão, tá bem? Então, olha só, o Estado brasileiro, na época do Império, não era laico. Por quê? Existia o chamado regime de padroado, tá? Então, com a proclamação da República, ocorre o fim do padroado, que basicamente era uma associação dos estados ibéricos, Portugal e Espanha, mais a Igreja Católica, que se uniram na colonização do continente americano. Então, na medida que Portugal e Espanha conquistavam mais territórios, a Igreja Católica colaborava com a catequização dos nativos, né, do Novo Mundo, como era chamado, tá bem? Então perceba que uma grande instituição, o Estado, está ancorada e apoiada na Igreja, e as duas, né, estão associadas e colaborando para o crescimento e fortalecimento um do outro, tudo bem? Agora, olha só, todo o período colonial fomos, né, regime de padroado. Quando proclamou a independência do Brasil e todo o período do Império também era regime de padroado, ou seja, existia religião oficial. E era tão importante a presença do clero católico no Brasil, porque até então poucas pessoas, inclusive os muito ricos, não tinha muita gente que sabia ler, escrever e tinha alta formação. Os que tinham já estavam em grandes cargos privilegiados. Então, na manutenção do cotidiano, registros públicos, né, manutenção ali da ordem social, dependia muito da igreja. Até o final do século XIX, ainda no Segundo Império, tá? Só a igreja que cuidava dos registros de casamento, de nascimento e morte. No início dos anos 50 do século XIX, Dom Pedro I, ele estabeleceu a obrigatoriedade do registro civil, né? Quando vão surgir os primeiros cartórios. Então, o que era essa tentativa? Já no finalzinho, né, do segundo, lá no Segundo Império, já estava dando uns primeiros passos para sair da dependência plena da igreja para os registros públicos, tá bem? Inclusive, vou fazer só uma breve observação. No Nordeste brasileiro, que rolou na Paraíba, rolou no Rio Grande do Norte e rolou em Pernambuco, uma revolta nessa época, tá? Fora no, por volta ali do início dos anos 50 do século XIX, logo após a Lei Eusébio de Queiroz, que aboliu o tráfico de escravizados. A população pobre nordestina pensou que esse registro civil era para fazer um levantamento público para poder reduzi-los ao cativeiro. Então, olha só, lá no Nordeste eles chamaram a lei do registro civil de lei do cativeiro e rolou uma baita de uma revolta que ficou conhecida como Ronco da Abelha. Olha que legal, hein, pessoal? Ó, esse ponto é mais interessante aí para os nossos estudantes do Nordeste, mas aqui, claro, estou fazendo uma ilustração, um exemplo para você entender que até esse processo de organizar e modernizar a administração pública não foi calmo e foi cheio de polêmicas, tá bem? Então, olha só. Até essa época, só a igreja cuidava de tudo, surgiu o cartório de registro civil, e aos poucos eles foram recebendo maiores atribuições. Com a proclamação da República, são os cartórios de registro civil que passaram a ser os responsáveis, né, por toda essa documentação aí, por exemplo, os registros, né, civis. Ponto. O Brasil se organizou no modelo do federalismo, ou seja, que propõe maior autonomia para os estados. Primeira coisa, isso daqui foi inspirado nos Estados Unidos. Só que lá os estados têm autonomia plena, né? E aqui no Brasil possuem autonomia relativa. Agora, tem maior autonomia aos estados? Tem. E você pode perceber uma coisa, tá? Antes eram chamadas províncias, província de São Paulo, província de Minas Gerais. E agora passou a ser estado. Qual que é a diferença? Uma província, ela não possui autonomia. Desde 1834, que é o ato adicional, tá, que foi feito durante a regência, foram criadas as assembleias legislativas estaduais. Então, na maior parte dos estados já existentes na época, em 1835, estava lá instaladas as câmaras dos deputados estaduais. Olha que interessante, né? Foi assim que começou a descentralizar um pouquinho a administração para os estados lá na Constituição do Império. Quando criaram as assembleias estaduais,
A população do estado votava, mas era todo mundo? Não, porque o voto era censitário. Lembra o que que significa isso? É aquele que para votar você tem que ter renda, tá bem? Então olha só, então tinha eleições para os deputados, voto censitário, mas o governador não era escolhido pela população do estado. O governador da província era chamado presidente de província naquela época, tá? Os presidentes de província eram indicados diretamente, pessoalmente, por Dom Pedro II. Então perceba que apesar de escolher os deputados, quem governa de fato era indicação, né, do rei, e isso mostra o centralismo predominante durante o Império. Quando falamos em estados, eles possuem autonomia, tanto para eleger o seu governo, quanto para eleger o parlamento estadual. E a cidadania era restrita. Vamos considerar aqui o conceito de cidadania como o gozo pleno dos nossos direitos políticos. Na Constituição de 88, consta que é você poder votar e ser votado, por exemplo, tá? Então, pressupõe direitos políticos. Pense no voto. Lá no começo da República, ela era muito restrita, pois eram pouquíssimas pessoas que de fato podiam votar. Não votavam mulheres, isso mesmo, guarda. Por quê? Um dos pontos quentíssimos para todo concurso é quando foi instituído o voto feminino. Sabe quando? 1934, na Constituição promulgada por Getúlio Vargas, tá bem? Então olha só, na primeira Constituição da República, mulheres não votam. E oficiais do Exército podem, tá? O alto clero pode, mas soldado não. Padre não, tá? E não podiam votar pessoas sem documentação, tá? Evidentemente, sem documento, sem cidadania, tá? E somente alfabetizados maiores de 21 anos. Percebeu? Ó, cortou as mulheres, cortou os padres, cortou os soldados, cortou os analfabetos, sobrou uma quantidade muito pequena de pessoas. Mesmo que aqui, na República, o voto não fosse mais censitário como era no Império, a cidadania era muito restrita. Concluindo, só votam altos oficiais, né, alto clero, homens maiores de 21 anos. Sem contar que o voto era aberto, pessoal. Era uma das maiores formas de controle político daquela época, né? Porque com o voto aberto era muito fácil corromper as eleições. Então, outro momento importante, já dos primeiros momentos da República, o Código Criminal. Logo que a República fora proclamada, Deodoro da Fonseca decretou, né, alguns artigos do novo Código Criminal que fora proposto na República, e guarda, porque isso daqui é um tema que dá muita discussão e tem aparecido aí nas provas de concurso. Ocorreu a criminalização das práticas afro-brasileiras. Por exemplo, se tornou crime o candomblé, se tornou crime a capoeira, tá? Então, não só o candomblé, né? Todas as religiões de matriz africana, a capoeira e, pasmem, o comércio ambulante de rua. Você deve estar se perguntando o que que tem a ver, né, com a população das as práticas da população brasileira com a proibição do comércio de rua. Lembre-se que na época da escravidão, você tinha a rural, que é o escravo do eito, né, aqueles que trabalhavam dentro das minas, mas você tinha os escravizados urbanos, que eram aqueles que tinham alguns talentos, por exemplo, eram bons vendedores, sabiam fazer artesanatos, cozinhavam, vendiam, faziam quitutes para poder vender. Então, algum senhor de escravos o comprava, combinava com ele um valor e aos poucos ele comprava a sua alforria. Então, ao longo de alguns anos, ele conseguia comprar a sua liberdade. Isso é a escravidão típica das cidades, chamada escravidão de ganho, tá beleza? Então, ao final da República, ao final da escravidão, muitos, né, daquela época que eram escravizados de ganho, poderiam tentar a vida no comércio urbano. Mas foi proibido, tá bem? Então, mais uma para você ficar atento. Não pode trabalhar na rua vendendo os quitutes, não pode candomblé, não pode capoeira.
e não pode ficar na rua vadiando, não pode ficar aí fazendo nada. E aí foram criadas as leis antivadiagem, tá? Dessa forma, obrigava a população afro-brasileira a ficar trabalhando em alguma propriedade, ou aquela da qual ele se desvencilhou, ou qualquer outra que ele devia procurar se fixar para conseguir trabalho. Agora, é muito interessante você observar, já fora cobrado isso em provas de concurso, enfim, aqueles que foram libertos e, assim como seus filhos, não aceitavam o tratamento de escravizados. Por exemplo, não aceitavam castigos físicos, não aceitavam as ameaças, não aceitavam mais aquela ração parca que era dada como alimentação. Tá beleza? Este quadro é importante, cai muito em prova, e você vai ficar atento que quando aconteceu essa descriminalização das práticas afro-brasileiras na era Vargas. Olha, a ideia não quer dizer que Vargas estava pensando na igualdade das pessoas, não. Mas, evidentemente, né, uma forma de ação política que o aproximasse das populações afro-brasileiras. Então, olha só, durante o período da era Vargas, foram descriminalizadas as práticas de religiões de matriz africana, fora descriminalizada a capoeira, e também, olha só, foi justamente nessa época aqui da era Vargas que fora considerada padroeira do Brasil Nossa Senhora Aparecida, tá? Então, mais uma vez, você vai observar aí o apelo religioso, né? Na verdade, o apelo à religiosidade da população brasileira e uma forma de se aproximar da população negra. Fechando. Isso é um dos exemplos que nos levam a pensar naquela tese do racismo estrutural, tá? Aqui nós podemos observar como que a visão racista ela foi parar nas leis, né? Então, como que um pensamento racista que vigorou muitos anos no Brasil, um pensamento etnocêntrico, que durante essa época as leis, as instituições e as práticas sociais, né, surgiram nessa época e foram repassadas às próximas gerações, né? Enfim, trazendo problemas ligados ao racismo que temos até hoje no Brasil. Por exemplo, os homens negros têm menor remuneração e menor ainda as mulheres negras. E quando pensamos nas periferias das grandes cidades, quanto mais vamos, né, para as áreas periféricas e mais pobres, temos maior população autodeclarada negra. Então é isso aí. A República da Espada é o primeiro mandato presidencial completo que tivemos dois presidentes da República, basicamente Deodoro da Fonseca e Floriano Peixoto. Aqui, né, você pode observar os barbões e os bigodes daquela época, né? Muita gente do exército fala: "Nossa, que saudade daquela época que podia ter barba, né?" Não pode, mas já faz muito tempo. E o rosto limpo tem a ver aí com códigos sanitários, tá bom? Mas olha só, este é o nosso Deodoro da Fonseca, o marechal que proclamou a República, e aqui temos Floriano Peixoto, que recebeu a alcunha de Marechal de Ferro. Uma das razões que ele teve esse nome, Marechal de Ferro, foi não só, né, com a força que ele manteve o governo, mas também com a força que combateu as revoltas que aconteceram durante seu mandato. Particularmente, a mais importante e a maior fora a revolta da Degola, a revolta federalista. Veja, eles, os maragatos, né, os federalistas gaúchos, avançaram em guerra civil até chegar na Ilha do Desterro, tá? Na cidade de Desterro, que era uma importante cidade colonial em Santa Catarina, que se tornou sede dos maragatos. Floriano Peixoto tomou a cidade, reprimiu, mas vamos colocar assim, né? Alguns tiveram seus CPFs cancelados, morreram aí, né? Sumiram com algumas lideranças e ainda por cima batizou a cidade do Desterro com seu nome, Florianópolis. Sabia dessa? É por isso que a capital de Santa Catarina tem esse nome.
Tá, beleza. E olha só, pessoal. Então, Deodoro da Fonseca, né, 1889 a 1891, você já sabe, fora o líder da proclamação da República, porém, preste atenção. Toda vez que você estiver falando de um processo político que recebeu algum nome, normalmente tem ali ou alguma forma de adocicar, ou alguma forma de dar algum destaque. Proclamação da República, como se fosse proclamado pelo destino e o caminho e a evolução da humanidade. É justamente a noção que eles gostariam de passar, né? Então, outros que já são críticos desse momento falam: foi um golpe da República, porque derrubaram o imperador, tá bem? Agora, independente, tá? Gostaria só que você percebesse que muitas das vezes as palavras não são inocentes, pensando em títulos políticos, tá? Então, olha só. Ele deu golpe da República, ou proclamou a República, e já fez o novo Código Criminal. E aí, nós tivemos algumas leis que criminalizaram as práticas afro-brasileiras, né? Criminalização da capoeira, das religiões afro, proibiu o comércio de rua, proibiram, né? Também a vadiagem, lei antivadiagem, leis que só foram, né, desfeitas durante o governo Vargas, claro, por tentativa aí de aproximação política. Foi durante o governo de Deodoro da Fonseca que aconteceu a grave crise econômica do encilhamento, que foi aquela tentativa de Rui Barbosa fazer um projeto de modernização, financiando empresas sem ter lastro no Banco Central. Deu errado, gerou uma baita inflação. E aí, contextos de crise econômica são os mais sensíveis para ocorrerem crises políticas. Durante esse primeiro mandato presidencial que tivemos no Brasil, já no início, o Deodoro, com muitas tendências autoritárias, né, ele tentou fechar o Congresso Nacional. Tentou, porém, a Marinha, que era uma força armada bastante ligada ao Império. Basta lembrar, né, que a principal força armada no começo da Guerra do Paraguai era a Marinha. Depois que o exército se fortaleceu e voltou forte, firme, organizado e republicano da Guerra do Paraguai, tá? Então, a Marinha Armada fez duas revoltas na República da Espada. A primeira delas, de 1891, foi contra a tentativa, foi contra, né, o fechamento aí do Congresso por Deodoro da Fonseca, que, pressionado por esse levante, foi obrigado a renunciar. Tá bem? Então, Deodoro da Fonseca não acabou o seu mandato, renunciou e em menos de 2 anos. No texto da Constituição de 1891, previa, né, se o primeiro presidente não governasse 2 anos completos, deveriam ser convocadas novas eleições, tá? Então, aqui você já tem um panorama que teria que ser convocada outra, mas não foi isso que aconteceu. Floriano Peixoto, que não vivia com flores com Deodoro, tá? Eles tinham suas chispas, suas farpas políticas. Ele não aceitou convocar novas eleições. Falou: vou assumir a presidência, nem que seja na marra, tá? E aí ele começou um governo claramente inconstitucional, que durou até 1894. Agora, neste meio tempo, o Brasil pegou fogo, porque, mais uma vez, a Marinha se revoltou e aconteceu a segunda revolta da Armada. Porém, no mesmo contexto, simultaneamente, lá no Rio Grande do Sul, vai eclodir a Revolução Federalista, tá? Também chamada de Revolta da Degola, porque de ambos os lados tivemos, né, essa prática bárbara de degolar os inimigos. Então, isso acontecia nas forças armadas, acontecia nas polícias e aconteceu também lá na Revolução Federalista, por parte, principalmente, né, nesse contexto, por parte dos federados, tá? Então, essa questão das degolas, dos cortes de cabeça, né, causam horror, causam preocupação, mas tem que lembrar que naquela época o mundo era muito diferente, pessoal. Nós não podemos, olhar o passado usando os óculos do presente, né? Nós temos que olhar o passado tentando entender como pensavam naquela época, tá? E naquela época, pessoal, não tinha aí direitos humanos, era um período logo após a escravidão, então
era uma sociedade em que a violência era sempre muito presente, né? Então, olha aí, pessoal, revolta federalista começou lá no Rio Grande do Sul. E por quê? Basicamente, nós temos dois nomes envolvidos, tá? De um lado, os Maragatos. Quem são os Maragatos? Os Maragatos são os federalistas, tá? Que defendiam autonomia para os estados, né? Defendiam aí ideias liberais, tá? Inclusive, enfim. Aí, os Maragatos são os federalistas. E aí eu gostaria que você guardasse alguns nomes. Tá? Não precisa. Eu quero que você guarde um da liderança dos Maragatos, outro da liderança dos Pica-Paus. Nós temos daqui, né, vários nomes, por exemplo, Joca Tavares, né, que é o Barão de Itaqui, tem o Gumercindo Saraiva, mas o principal nome é o Gaspar Martins da Silveira. Gaspar Martins da Silveira. Então, eles usavam um lenço vermelho no pescoço, olha só, né? Que era um dos símbolos dos Maragatos. Eles defendiam a autonomia. Inclusive, entre as propostas feitas pelos Maragatos, era de introdução do parlamentarismo. Olha que interessante, tá? Agora, do outro lado, dos pica-paus, tá? Que Maragata é lenço vermelho. O pica-pau era o lenço branco. Cores que até hoje carregam simbologias no Rio Grande do Sul. E aí, os pica-paus eram os grupos liderados por quem? Por Júlio de Castilhos, tá? O Júlio de Castilhos, líder positivista, ao contrário dos Maragatos, que defendiam autonomia e até o parlamentarismo, o Júlio de Castilhos, como um bom positivista, defendia uma ditadura centralista, tá? Uma ditadura centralista. Ué, ele fora o primeiro, né, o primeiro presidente, de fato, lá do Rio Grande do Sul, republicano. Inclusive, né, ele praticamente, né, escreveu a próprio punho, entre aspas, né? Ele escreveu e colocou muito as suas ideias na Constituição Estadual, tá? Porque temos a Constituição Federal e as estaduais. Porém, tem a oposição de vários grupos, né, federalistas. E olha que interessante, o Floriano Peixoto, ele inaugurou uma coisa aqui na política brasileira, que é o jacobinismo. Jacobinismo numa referência aos jacobinos da Revolução Francesa, que eram os radicais, tá? Então, os correligionários do Floriano Peixoto, eles eram extremamente, né, militantes, aguerridos e foram com tudo, né, para cima, dar apoio ao governo inconstitucional. Então, o Júlio de Castilhos, por ter apoiado, né, o governo inconstitucional do Floriano Peixoto, ele, né, isso gerou o estopim da Guerra Civil, que é a Guerra da Degola. Eles tiveram apoio argentino, olha só que interessante, tá? Até porque ela teve o estopim a partir, né, de uma província argentina e avançaram do Rio Grande do Sul, né, Paraná até Rio Grande do Sul, Santa Catarina, onde tomaram a cidade de Desterro, que é a atual capital estadual, e ali foi uma das principais bases, né, dos Maragatos. E a luta continuou, né, avançou até o Paraná, onde nós temos, por exemplo, o cerco à cidade de Irani, e nós temos uma batalha crucial que foi o Cerco da Lapa, que aí marcou a vitória dos pica-paus, os positivistas, tá? Então, os federalistas avançaram, tiveram muitas vitórias
E depois, né, desses dois momentos aí, tomada de Irani e a Batalha da Lapa, começaram a avançar os pica-paus, tomando de volta territórios conquistados pelos maragatos, tá? E aí foi quando a Ilha de Desterro, que era um polo maragato, fora tomada pelos pica-paus, os líderes, né, foram mortos e a cidade batizada com o nome do presidente. Isso aí, tá? Mostra suas tendências autoritárias. Então, daí que está a origem da cidade com o nome de Florianópolis. Tá beleza, pessoal? Então, as razões da degola, muita gente vai tentar explicar. Alguns vão falar que muita gente que lutou estava acostumado, né, a fazer degolas dos rebanhos de gado lá do Rio Grande do Sul. Outros vão falar que é barbárie mesmo. Mas olha só, não gostaria que você se assustasse ou achasse muito estranho, mas foi uma prática que avançou bastante tempo. É, vamos lembrar que a Guerra de Canudos, Antônio Conselheiro, fora degolado e sua cabeça exposta, né? Então, não, ao contrário, não queriam omitir essa barbárie. Na verdade, era motivo de orgulho, vencemos o inimigo. Olha só, a mesma coisa fora feita pela Polícia Volante em 1938, com a morte do bando do cangaceiro Lampião, que também foram degolados. Então, esse tema aí, né, é longo, mas fechamos aqui com a informação final, né, a Ilha do Desterro e a razão de por que chamamos de Revolta da Degola. Olha só a Revolução Federalista. Fora no Rio Grande do Sul, tá? 1893, contra o governo, né, inconstitucional do, isso mesmo, Floriano Peixoto, né? O Deodoro da Fonseca, ele renunciou antes de 2 anos, previa a Constituição que tinha que ser convocada uma nova eleição, ele não fez isso. O governador do Rio Grande do Sul, Júlio de Castilhos, positivista, apoiou o governo inconstitucional de Floriano, o que fez a oposição federalista, liderada por Gaspar da Silveira, né, eclodiu aí a Revolução Federalista, ou seja, a Revolução dos Maragatos, tá bem? Então você já sabe o motivo, apoiou Floriano Peixoto, e isso levou à Primeira Guerra Civil da República Brasileira. Ah, mas guerra civil? Guerra civil. Não precisa ter papa na língua para falar que o Brasil teve um monte de guerra civil, não, viu, gente? A definição é guerra civil mesmo. Lá na época do Império, teve diversas guerras civis, tá? Tanto que no período regencial, que é aquele período que Dom Pedro não está aqui, né, e o Dom Pedro II ainda era criança, de 1831 a 1840. Ó, teve a balaiada sabinada, a maior de todas, a Farroupilha, tá? Todas elas eram revoltas inspiradas em ideais liberais e eram separatistas, né? É, então, não começou aqui. Essa questão de guerra civil é bem antiga no Brasil. Então, tivemos guerras civis durante o Império. A primeira guerra civil da República foi essa. Tivemos outras? Claro, é só pensar em Canudos, né? Uma guerra civil, é só pensar no Contestado, foi uma guerra civil. É só pensar na sedição de Juazeiro do Padim para Inciso, que também fora uma guerra civil. Então, Gaspar Silveira, da oposição, tentou derrubá-lo do governo, começou a Guerra Civil, e eram todos estancieiros. O que que é isso? São os proprietários de grandes estâncias, que eram os nomes dados às grandes fazendas, tá? Então, todos os grandes fazendeiros que receberam apoio da Argentina, tá? Até porque alguns procuraram, nos momentos mais difíceis, né, refúgio na fronteira, enfim. Então, olha só uma tabelinha comparativa, né, para você organizar os seus estudos. Vamos lá. Quem era quem, tá? É, lembrando, a guerra, ela durou até 1894, né? Na verdade, até 1895, porque o Floriano entregou o governo, ainda estava rolando, quando assumiu o primeiro presidente civil por São Paulo, o Prudente de Moraes, é que fora pacificada a revolta, né, Revolução Federalista. Então, olha só. Vamos lá
nomes importantes dos positivistas. Positivistas que seguiam o pensamento do Augusto Comte, eles defendiam cientificismo, né? Ou seja, todas as decisões têm que ter base técnica e científica. Eles defendiam a modernização, defendiam meritocracia, tá? Inclusive, tem vários antropólogos, por exemplo, Roberto da Mata, ele fala, né, que essa ideia tão forte no Brasil de defender meritocracia é um dos valores fundadores da nação e da República. Enfim, né, mesmo que isso gere discussões sociológicas, é um dos ideais positivistas fundadores da nossa República. Mas os positivistas não gostavam da ideia de democracia, que naquela época, tá, era visto como anarquia, como um monte de coisa ruim. E aí, o que que eles defendiam? Que fosse um governo centralizado, ditatorial. Por isso, queria uma ditadura centralizada, tá? Os positivistas eram chamados ou chimangos ou pica-paus. Por que será, hein? Vamos lá? Tá lembrado que esse pessoal aqui era florianista. E o uniforme as cores do uniforme do exército eram azul e vermelho, tá? E ainda tinha uma peninha. Então, pelas cores da farda foram chamados de pica-paus. Então, pica-paus são as tropas do governo, tá beleza? E usavam o lenço branco. Agora, os federalistas, que defendiam ideias liberais, propunham, inclusive, uma república parlamentarista, em que cada estado deveria ter o máximo de autonomia, e os nossos maragatos, os revolucionários federalistas, usavam em seu pescoço o lenço vermelho, né, como símbolo do seu grupo. Então, vamos lá, repassando. Líderes positivistas, mais importante que você vai lembrar é o Júlio de Castilho. Podemos citar Hipólito Ribeiro, né, que foi um oficial enviado por Floriano Peixoto para dar apoio e suporte às tropas de Castilho, assim também como Ernesto Gomes Carneiro, uma das referências. Agora, o principal nome do federalismo, o grande estancieiro, Gaspar Martins da Silveira, Gumercindo Saraiva, também Joca Tavares, o Barão de Itaqui, e João Nunes da Silva. Então, é isso aí. Fechamos por aqui. A República Oligárquica. É muito importante conhecermos essa expressão que corresponde aos governos civis liderados por Minas e São Paulo no protagonismo, né, da política federal, desde o governo Prudente de Moraes, de 1895 até 1930. Então, olha só, 1895, começo do governo civil, primeiro presidente Prudente de Moraes, que não recebeu a faixa do Floriano Peixoto, que se negou a passar a faixa, tá? E até o episódio chamado de Revolução de 30, que colocou Getúlio Vargas no poder do governo federal. República Oligarca vem de oligos, que significa poucos, e arquia significa poder. Portanto, é uma república em que há poucos governando de fato, há poucos no poder político. E, pessoal, quem é o poder político? São os grandes proprietários rurais, tá bem? São os grandes fazendeiros. Por isso, neste período da Primeira República, que é a República Oligárquica, é muito conhecido o coronelismo. Então, olha só, três conceitos para podermos começar a discutir esse momento.
coronelismo, né, que corresponde ao governo dos coronéis, ao poder político dos coronéis. Então nós chamamos de localismo político, mandonismo, sabe, aquele cara que manda em tudo, figura patriarcal, e naquele local quem manda é o coroné. E o coroné era muito poderoso, ele era muito importante, tá? Era um cara carismático, porque ao pensarmos o coronelismo, pense, por exemplo, nos conceitos lá da sociologia. Já ouviu falar no Max Weber, né? Esse é importante. Max Weber fala que existem formas tradicionais de dominação, entre elas, né, a dominação tradicional, que é essa que vem da tradição de nascimento. Você nasceu um homem rico, poderoso, senhor de terras e de gentes. E aí você, né, vai em algum momento comandar aquilo tudo, enfim. A origem dos coronéis, que de fato recebiam patentes, porém nunca necessariamente cumpriram carreira militar, tá? Isso vem lá da época do período da regência. Na época da regência, Dom Pedro I renunciou e voltou para Portugal. Começou a pipocar no Brasil revoltas separatistas com cunho republicano. Fora criada, então, a Guarda Nacional. Que fora o embrião do que formou a nossa Polícia Militar, tá? E a Guarda Nacional não era subordinada ao Exército. Olha que interessante, era uma guarda de elite, só poderiam participar proprietários rurais, então era por patente, né? Se você tivesse ali um ranchinho, você era soldado, né, da Guarda Nacional. Aí uma terrinha melhorzinha, um pouquinho maior, você era sargento da Guarda Nacional, e por aí vai, até chegar ao coronel da Guarda Nacional, que aí você era um homem rico mesmo, poderoso mesmo, tá? E aí, na época que fora criado, a ideia era o quê? Uma guarda de elite não subordinada ao exército, não recebia salário. O que que eles ganhavam? Poxa, moral, né, cara? Muita moral ali na sociedade e isenção de impostos. Isenção de impostos, tá? A ideia era que, como nós não tínhamos nos anos 30 do século XIX um exército capaz de conter todas as revoltas e guerras civis que estão começando a surgir, a ideia era descentralizar a defesa de modo que os grandes proprietários pudessem fazê-la. Daí a descentralização da segurança através da Guarda Nacional. E nesta época que começou a tradição do jagunçismo, surgiam bandos de criminosos do sertão que faziam saques, enfim, aí passaram, né, a ser cooptados para prestar serviços aqui aos coronéis. Esse serviço era as empreitas, por exemplo, né? De repente some ali o seu opositor político, né? O seu desafeto, enfim. Então, o jagunçismo é uma expressão que aqui eu vou usar de forma genérica. Existem expressões regionais para o mesmo fenômeno, tá? Assim como no Nordeste, tradicionalmente é chamado de cangaço. Alguns historiadores nordestinos fazem uma diferença entre cangaço e o jagunçismo tradicional. Aí seria o cangaço, bandos de criminosos que faziam, né, o horror, tocava o terror, tomavam cidades inteiras, tá? Daí que, inclusive, olha só, uma das modalidades do crime organizado na contemporaneidade é aquela que os grandes bandos de criminosos tomam uma cidade inteira, né? Fazem um grande roubo e somem, né? Esse fenômeno tem sido chamado de quê? Novo cangaço, tá? Então você faz uma associação com o cangaço dessa época, que os caras tocavam o terror mesmo e tomavam as cidades, tá? Aí existiu uma leitura romântica, né, do jagunçismo, como do cangaço, né, como se fossem os bandidos Robin Hood, né, que rouba dos ricos, dão para os pobres. Opa, cuidado, tá? Eles, inclusive, além de tocar terror nos pobres das pequenas vilas, eles muitas vezes faziam serviços para os grandes coronéis que davam proteção a eles. Esses coronéis eram chamados de coiteiros, tá bem? Então, esse é o coronel.
Agora, lembra que isso faz parte daí das formas de dominação política tradicional? De nascimento? Beleza, né? Só que o coronelismo, você não pode pensar que o cara está se mantendo no poder somente pela força, somente pela marra. É importante também lembrar do fenômeno do carisma. Como assim? Não existe dominação política de fato, concreta e sólida, sem carisma. Ah, como assim? Beleza, você sabe que tinha toda uma dependência, todo mundo que morava na roça, morava na vila, ou, né, na colônia do fazendeiro. E o pessoal lá na colônia do fazendeiro, eles eram submetidos ao chamado voto de cabresto. Então, como você pode observar aqui nessa charge da época, né, do Storni, ele está mostrando aqui a ideia do curral eleitoral e do voto de cabresto. O que era o curral eleitoral? Eram os dependentes do coroné, tá? Os dependentes do coroné. Então aqui está mostrando a República, né, feminina. Olha só o barretinho, que é o chapéuzinho, o símbolo da República, né, lá da Revolução Francesa. Soberania, político e o eleitor aqui tratado como burro, trazendo já, por exemplo, seu votinho na mão. Esse é o voto de cabresto, que é ancorado, por exemplo, no jagunçismo. Só que o voto de cabresto, lembre-se que além do jagunço, além de toda a pressão, o voto era aberto. O que que significa isso? Era voto não secreto, tá? Então, engana-se aquele que pensa que é só na porrada que o coronel governa. Por quê? Ele é uma figura carismática, ele é uma figura querida e muito importante. Coronel que põe ordem no lugar. É ele que manda dar sova ali naquele vagabundo que está fazendo anarquia na cidade, tá? O coroné é aquele que faz aquele favor necessário, que todo mundo está na necessidade, ele te salva. Ele é aquele cara que te dá um presente, ele é um cara que te convida para uma festa. E, por exemplo, imagina, para nós tentarmos entender essa ideia do carisma do coronelismo, vamos pensar no Tchão. O Tchão era, como diz lá na minha terra, Minas Gerais, ele era um caboclo muito bom, menino bom, trabalhador, honesto, certo, moço certo. E aí, o João já estava lá com seus 21 anos de idade, já estava um moço feito. E aí chega o coronel, o Inhoxico. Aí chega o Inhoxico com o seu terno branco, porque todos os grandes coronéis, eles gostavam de usar terno branco. Eu queria que você fizesse uma pequena associação. E você consegue imaginar a simbologia de você usar uma roupa branca no mundo rural, cheio de terra, cheio de lama, né? Aquela poeirada. Aquilo ali era um baita símbolo de poder, porque em meio a esse mundo rural, você está com um terno de linho branco, alinhavado, bem passado, engomado, era porque você era um homem de posses que tinha muitas pessoas para cuidar das suas vestimentas. Aí chegou o Inhoxico com o seu ternão branco e vê o Tchão, moço feito, fala: "Ô, Tchão, rapaz, que saudade do cê, sou. Como é que você tá, menino? Você cresceu demais. Mas você tá um moço feito, você tá um moço muito bom. Vem cá, João, tá tudo bom? Conta pra mim o seu pai, sou. Seu pai melhorou das costas? Ô, ombão, viu? Ô, rapaz, seu pai me lembra seu vô, que era outro homem igual vocês, homem certo, bom, trabalhador. Isso, agora brabo, rapaz. Ô, Tião, me conta um trem. Como que tá tua mãe, Dona Maria? Dona Maria tá boa? Manda um abraço pra ela, tá? Fica com Deus, vai, tchau." E trata, né? Tem todo aquele trato, enfim. Aí, um belo dia, chega o coronel Inhoxico, perto do dia das eleições, que eleição era dia de festa, hein? Não era qualquer dia, não. Festa mesmo. A cidade, algumas cidades do interior até hoje tem essa tradição, divide em duas partes, né? Aí, olha só, de um lado era uma cor, de um lado era outra, e aí é aquela história, né, das políticas agitadas. Aí chega lá o Inhoxico e fala: "Ô, Tchão, é o seguinte, rapaz, como é que você tá? Ô, Tchão, me conta uma coisa.
Você tá sem. Não, moço, é um moço muito bonito, você é um moço muito novo, rapaz. Vamos pôr uns dentes nessa boca. Aí o tchão ganha uma dentadura. E aí passa um tempo. Ô, tchão, olha só, vai ter eleição, eu preciso muito ser, viu, tchão? Você é um rapaz muito importante, então, ó, vai sair daqui, vai sair um caminhão, ou então algum meio de transporte, e nós vamos pra cidade, tchão, ó, conto com você, viu? E ela, mas, ô, tchão. Você precisa de uma roupa bonita. Se é um moço novo, eu te dou uma roupa. Aí dá aquele ternão amarelo pro tchão, que vai pro dia da cidade. Tá lá todo barbudo, cabeludo, jogado, trabalhando no meio do mato, né? Aí chega na cidade, corte de cabelo de graça. Do lado de cá, todo mundo que vota no Yoshiko, corte de cabelo. Aí chega lá o tchão, corta o cabelo, apara a barba e sai sorrindo, mostrando sua dentadura nova e chega no baile, porque votou, vai pro baile, né? Porque, gente, é cachaça e banda de músico o dia inteiro tocando e um lado provocando o outro. O tchão chega no bailão e ele começa lá a bailar, ele começa, né, a jogar o seu charme para as moças. Quando ele olha de longe, o coração do tchão treme, fala: Meu Deus, que moça bonita, gente! E tá lá uma moça com um vestidinho de chita, e olha pro tchão, né? E aí o tchão chama ela para dançar, e daquela dança surge uma história de amor. E aí o resto você sabe, né? Voltou pra roça, teve oito filhos, né? E aquela vida danada. Mas um belo dia, chega o tchão de madrugada na casa do Nhoxico. Ô, Yoshiko, pelo amor de Deus, o senhor me desculpe, mas eu não queria incomodar o senhor, mas só o senhor para ajudar, que o senhor é um bom homem de Deus. Por favor, Yoshiko. Maria tá passando mal, Yoshiko. Serva nós. Aí, Yoshiko chama lá seu ajudante, bota lá na caminhonete um Fordão da época, 1920, uns quebrado, e eles vão para a cidade. E aí, como que o tchão enxerga o Yoshiko? Ô, rapaz. O Nhoxique é um ibão. O Nhoxique é o melhor daquela região. Sabe por quê? Se não fosse o Chique, eu não tinha meus dentes da boca. Se eu não fosse o Nhoxique, eu não tinha Maria. Meu Deus do céu, eu não gosto nem de pensar o que seria da minha vida se não fosse Maria. Mas se alguém mexer com o Nhoxique, ah, mas vai se ver comigo. Ah, mas vai se ver comigo que com o Nhoxique ninguém mexe, não. Tá? Então entenda o coronelismo não somente como a força, como a marra, mas também com uma dominação carismática. Parte do que comentamos descreve o chamado clientelismo, ou seja, uma clientela de eleitores que dependem diretamente dos favores e dos presentes do coronel, que passa a ter um controle e potencial manipulação política através dos seus mandos, desmandos, presentes e graças. E claro, cidadania extremamente restrita. Ela restrita por quê? Somente homens maiores de 21 e alfabetizados votavam. Isso mesmo. Na primeira Constituição da República era proibido o voto dos analfabetos. Aí, você muito inteligente falou, mas Sérgio, peraí. Você acabou de falar que analfabeto não podia votar. Como que eles faziam? É simples, era uma das formas de corrupção lá da Primeira República. A lei eleitoral exigia como comprovação da sua alfabetização somente a assinatura do seu nome. Então, se você o assinasse, você era alfabetizado. As pessoas eram treinadas a desenhá-lo. Desenhavam até decorar e assim assinavam os documentos. Veja, então, aqui, né, nessa charge espetacular, tá? Ela já foi cobrada em diversos concursos, sintetiza bem o espírito desta época. Que vamos lembrar então de alguns conceitos para guardar. Primeiro, o coronelismo, que é esse poder do controle político pelo coronel, tanto, né, de origem tradicional quanto pelo carisma. E quanto também pelo poder das armas. Então, o jagunçismo e o cangaço, né, como sabemos, são manifestações do que alguns historiadores
como Eric Hobsbawm, né? Ele chama de banditismo social quando ele trata de criminosos que têm esse mesmo perfil no mundo rural ao redor dos países, tá? Então, lembrou aí jagunçismo e cangaço, que a cidadania era altamente restrita, que um dos grandes mecanismos de manipulação das eleições, que eram muito corruptas, era o voto aberto. O poder do coronel cria uma relação de clientelismo, ou seja, né, toda uma clientela política dos eleitores pobres que vivem nos seus domínios. E olha só o conceito de patrimonialismo. Patrimonialismo é um conceito importante para história política, para a ciência política. É um conceito weberiano, que aqui no Brasil ele foi estudado, tá, pelo Raimundo Fauro. Tá, o pessoal da OAB da época chama de Fauro, né? Então, se alguém aí conhece os familiares, enfim, manda aí como que a família chama. Mas olha só, esse conceito, né, de patrimonialismo, ele é amplo. Aqui eu vou sintetizar de uma forma. É quando há uma prática política que você não separa o público do privado. Você trata aquilo que é bem público como se fosse seu, tá? Então, o patrimonialismo tem a ver com essas grandes elites patrimonialistas que sempre pertencem ao Estado, que não necessariamente estão disputando o poder, mas sim querem participar do poder. Então, elite patrimonialista, né, são todos aqueles correligionários, né, de alguma figura, de um lado ou de outro. Todas as elites que procuram os cargos, que procuram estar no poder, na verdade, os cargos para usufruir do poder, sem necessariamente estar disputando por ele, tá? Então são os agregados, né? Elite patrimonialista que está em altos cargos estratégicos, donos de terras, enfim, que tratam tudo que é público como se fosse seu bem privado, beleza? Então guarda aí esse conceito que é importantíssimo. Ele é amplo, ele é complexo e aqui eu queria que você sintetizasse isso, tá bem? Por exemplo, para o Raimundo Fauro, para outros intelectuais, essa elite patrimonialista, ela se formou nitidamente no Brasil a partir da transferência da família real, né? Que veio lá com 15 mil pessoas, né? E criou já uma elite nobre administrativa aqui. E essa elite, sempre aliada ao poder, não fica disputando por ele, mas sempre se alia a ele, tá? Está nos estertores do poder político, né? No aparelho de Estado, tratando-o como se fosse seu bem. Ah, agora sim. Olá, pessoal. Vamos lá? O darwinismo social e as políticas do branqueamento foram muito determinantes para a transição da monarquia para a república, tá? Então, olha só. Pessoal, só confere comigo.
se tá tudo ok, tá? Quem está no chat? O som tá ok? Bora lá. Darwinismo social e as políticas do branqueamento, elas influenciaram bastante o final do século XIX e o início do século XX nas políticas públicas adotadas pelo Império no início da República Brasileira também. O que é o darwinismo social? No século XIX, em meados do século XIX, Charles Darwin publicou A Origem das Espécies. E lá ele propôs, né, a grande discussão da biologia da teoria da evolução. E aí fala que os organismos mais adaptados sobrevivem, enfim. E claro, não vou entrar aqui na biologia, mas nas ciências sociais não demorou muito para alguém incorporar essas ideias do Charles Darwin. E claro, fazendo uma leitura bem particular, tipo os mais fortes sobrevivem. Não é isso que o Darwin disse, né? Mas enfim, ali no 19, alguns autores, alguns intelectuais da época eram considerados cientistas, então alguns falam hoje que o darwinismo era uma pseudociência, tá? O que é uma pseudociência? Tem cara de ciência, tem jeito de ciência, tem pretensões de ciência, mas está sendo baseado em premissas erradas, métodos errados, enfim. Alguns cientistas hoje, né, acham que nem a expressão pseudociência merece, tá? Enfim, mas lembrando, lá no século XIX, alguns proeminentes intelectuais, franceses e alemães, já vai conectando, né? Como, por exemplo, o Gobineau e, né, Spencer. Gobineau francês, o Spencer alemão. Eles beberam influências dessa teoria do Darwin para tentar explicar alguns elementos da sociedade, usar o darwinismo da biologia para tentar explicar a sociedade. Isso não deu certo, viu, gente? As ciências humanas, lá no início, que surgiram, são novas, né, pessoal? História, geografia, tudo ciência nova. Então, quando surgiram, elas beberam muito do método da biologia, do método das ciências, né, naturais e físicas. E aí, esse Spencer, esse Gobineau, tentaram responder uma pergunta: por que existem sociedades e seres humanos superiores? Olha só, como eu, meus belos olhos azuis, germânicos, lindo, pele alva, inteligente. Ó, por que somos tão belos? Ó, por que somos tão inteligentes? Ó, por que somos tão capazes, industriosos e racionais? Enquanto o resto do mundo, você tem negros, todos vagabundos, preguiçosos. Se deixar, eles já estão ali, ó, se conectando, fazendo coisas erradas. Ah, por que que tem asiático, chinês? Chinês, ixi, é dado a bebida, é dado a osso, é tudo drogado. Ainda tinha os preconceitos da época da guerra do ópio, essas coisas, né? Enfim, cheio de preconceito. Na prática, é o quê? É o puro racismo da visão etnocêntrica que tentava justificar a sua própria visão racista, tentando usar argumentos que na época soavam razoáveis e buscavam influência da ciência, tá? Ciência não é verdade, uma dica. Porém, é um conhecimento que nós consideramos o mais confiável dentro de um contexto. Porque a ideia é que um avalia, o outro avalia de novo, o outro avalia de novo, depois de ser avaliado, rebentado pelos pares, criticado, a ideia meio que sobrevive e é considerada ali razoável. Mas isso não quer dizer verdade. Prova que durante muito tempo se pensou assim, de forma do darwinismo social, que é a época que você tinha o pensamento determinista, sabe? Ah, nasceu nos trópicos é preguiçoso. Nasceu na Europa, certamente será uma pessoa racional, né? Enfim, nasceu no lugar que tem crime, vai ser criminoso.
Tá? Então são coisas que as ciências sociais, o pensamento das ciências humanas como um todo, né, evoluíram bastante e abandonaram isso que felizmente hoje é um absurdo. O que eu quero que você entenda é que não era, tá? O que eu quero que você perceba é que no final do 19 e no começo do 20, isso daqui era um pensamento estudado nas universidades, propostos pelos intelectuais, propostos em políticas públicas, tá bem? Então a ideia do darwinismo social era essa. Por que os europeus são povos superiores e dominaram a América, escravizaram os negros e conquistaram a África e a Ásia no século XIX? Ué, porque somos superiores. Porque existem raças, coisa que sabemos que não existe hoje. Existe na cabeça deles, tinham raças, umas superiores, outras inferiores. E a prova disso seria a própria escravidão. E a prova disso seria justamente que ao longo dos últimos séculos do capitalismo eles foram colonizados pelos europeus, tá? Então, o darwinismo social, lembre-se que ele justificava a escravidão e ele justificava o imperialismo afro-asiático. Ao ponto que, por exemplo, os ingleses, tá? Tem um poema muito famoso de Edward Clippin. Já ouviu falar no Clippin? Ele é um grande intelectual e literato inglês, né, que ele fez alguns personagens de literatura que são conhecidos até hoje, tá? Só que eles foram ressignificados, né? Foram, né, adoçados, que é o caso, por exemplo, do Tarzan, o rei da selva, é um personagem dele, tá? Por exemplo, Mowgli, o menino lobo, que a Disney deu aquela adocicada, né, e mudou o perfil. Mas ele tinha um poema chamado O Fardo do Homem Branco. Eles se achavam tão superiores enquanto raça superior, enquanto civilização superior, que no poema do Clipping fala assim: o fardo do homem branco. Opa, o fardo do homem branco? Pois somos superiores, somos racionais, somos inteligentes, temos a civilização, então nós temos um fardo, nós temos uma obrigação civilizacional, levar a civilização e a religião para esses povos incultos, para esses povos inferiores, para esses povos bárbaros. Então, esse é o nosso fardo de ser superior. Que coisa, né, pessoal? Guardou o que é o darwinismo, a ideia central, tá? É isso. Agora, quem que eram os povos inferiores? Afro-americanos, indígenas, toda a população indígena da América, toda a diversidade, todos os africanos inferiores, todos os asiáticos inferiores, sejam de origem árabe, sejam judeus, sejam chineses, indianos, enfim. Quem que eram os brancos europeus? Quem que eram os superiores? Os brancos europeus. Quem? Alemães, os arianos, e os latinos, descendentes de Roma. Ah, dá certinho, né? Olha só. Alemão, o Spencer. Gobineau, um francês. Poxa, né? Suspeito, né? Mas, enfim. Como era um pensamento na época, né, muito levado a sério, se influenciou todas as elites políticas, todas as elites intelectuais e se tornou política. Como assim? No Brasil, em 1850, guarda essa data que é muito importante. Duas leis aqui que você vai memorizar, tá? Que é a Lei Eusébio de Queiroz, que aboliu o tráfico de escravizados, e a Lei de Terras, que é aquela que transformou a terra que era benefício, que era doada, você só chegava a ter terra se você recebesse o presente de uma sesmaria. E agora não. Depois da lei de terras, ela passou a ser propriedade privada. O que que significa isso? Passou a ser comprada e a ser vendida. Comprada e vendida. Olha o detalhe. Para comprar a terra, você tem que pagar à vista. E para comprá-la, você tem que participar de um leilão público presencialmente, tá? A maioria, na verdade, todos os especialistas, tá, pessoal, consideram que a lei de terras, ela foi uma forma da elite agrária brasileira, especialmente paulista, de monopolizar o acesso à terra, impedindo os mestiços e negros forros de acessá-la, impedindo de imigrantes pobres que viessem para o Brasil se tornarem posseiros e proprietários. Guardou? 1850, guarda essas duas leis. Agora pensa na Eusébio de Queiroz. Fora uma lei feita sob pressão internacional, né? E aí, fora cumprida, só que tinha um problema.
uma hora ia acabar, né? Porque os escravizados não iam chegar mais. Só que conforme fossem, né, morrendo, ia chegar uma hora que ia esvaziar e acabar o sistema. Como substituir a mão de obra, tá? Isso é muito importante, um baita problema para um país, né? Se não tem gente para trabalhar, o que faremos? Dicão, tinha gente para trabalhar? Isso me perguntam direto. Lógico, só que eram negros, eram mestiços em geral, a maioria, né? Eram pessoas que, dentro do pensamento darwinista, deixadas para lá, tá? Enfim, e aí, no darwinismo, tinha um pensamento que as sociedades evoluem. Igual o Darwin fala de evolução, os darwinistas falam, sociedades evoluem. As sociedades superiores, feitas pelos brancos, né? E as sociedades inferiores, negros, latinos, asiáticos. E aí, qual que seria uma forma do Brasil prosperar? Qual que seria uma forma do Brasil evoluir no futuro, se tornar uma grande nação? Branqueando o povo brasileiro. Por isso, ao invés de incorporarem os homens brasileiros ao trabalho, optaram por financiar a imigração de europeus brancos para branquear a população. Nossa, conheci essa história? É real, tá? Então, olha só, eu fico imaginando a conversa, né? O Spencer, o alemão, ele tinha relações lá com o Dom Pedro II, eram conhecidos. Eu fico imaginando os dois conversando, né? Chega lá o Spencer e fala: Salve, Pedrão! Os dois são bem íntimos, né? Fala, Pedro, ó, tem um negócio sério para conversar. Pedrão, senta aí, velho. Vamos trocar uma ideia. Que foi, Spencer? Senta, vamos conversar. Ô, Spencer, você me assusta, mano. O que que foi? Conta logo. Pedro, sabes tu que tem meu respeito? Porém, menino de Deus, você me junta indígena, africano, agora tá trazendo chinês pro Brasil, porque vieram alguns chineses pra cá. Ô Pedro, me ajuda a te ajudar, meu amigo. Como assim, cara? Você mistura indígena com negro e tá trazendo chinês? Você vai fazer isso aqui virar um país todo ali formado por raças inferiores? Isso aqui nunca vai pra frente. Dom Pedro. Spencer? Não fala assim, mano. Como assim, velho? O que que eu faço, Spencer? Ó, Pedro. Seguinte. Bão, bão, bão não vai ficar, não. Mas vamos dar uma branqueadinha aí que tem muito branco do bão passando fome na Europa. O que que era o branco do bão? Porque no darwinismo social, cara, não é todo branco que é evoluído também, não. Eles não gostavam de russos. Eles não gostavam de gente do leste europeu. E só desde Roma. Tanto que a palavra escravo é derivada da palavra eslavo. Eslavo, do leste europeu. Tanto que, perceba, no inglês, slayer vem de eslavo também, né? Então, os brancos do leste europeu, eles não gostavam muito, não. Aí o Spencer falou: ó, tem branco do bão, ariano e latino. Tá rolando guerra na Europa, tá rolando guerra que estão querendo fazer um Estado Nacional na Alemanha, a mesma coisa lá na Itália, querendo formar um Estado Nacional italiano, e um monte de gente, muito camponês, passando fome, empobrecido. Ô Pedro, traz pra cá. E assim a ideia de trazer colonos europeus, pobres, para trabalharem no regime de colonato para substituir o trabalho escravizado, tá bem? Então, as primeiras experiências não tiveram sucesso, até porque os primeiros fazendeiros restabeleceram a escravização por dívidas, né? E o primeiro foi senador Vergueiro, no interior de São Paulo, né? No município de Limeira. E tem até um livro que é Memórias de um Colono, Thomas Davats, que ele fora traduzido e publicado lá atrás por Sérgio Buarque de Holanda, né, um dos grandes historiadores brasileiros, que ele relata uma revolta dos colonos suíços, tá? Nessa fazenda Ibicaba, lá em Limeira. Então, olha só, falamos assim, alemães e italianos, mas vieram muitas nacionalidades, tá bem? Vieram suíços, vieram noruegueses, finlandeses, russos, né? Por exemplo, Curitiba tem uma colônia de russos, né? Eslavos.
que é o estado por onde mais vezes lavo, né? Brasil, então, Paraná, enfim. E aí, no começo, não deu certo, porque estavam estabelecendo escravização por dívidas, né? Porque o cara chegava e tinha que pagar passagem. E aí, a média era 10 anos para que o colono se desvencilhasse do fazendeiro que o trouxe para cá. E aí, o processo de colonato foi sendo aperfeiçoado, tá? Inclusive com engenheiros organizando chacreamentos coletivos, tinha toda uma parte técnica bem organizada, né? Teve as empresas privadas que participaram da colonização, por exemplo, vinham alemães, vão se estabelecer lá no sul, aí em Santa Catarina alguma empresa vai lá, normalmente madeireira, porque eles recebiam a madeira desde que eles criassem uma colônia para brigar, né? Então era um negoção para os empreiteiros. Então eram feitas as colônias, eram organizados os chacreamentos e passou a dar certo na hora que o Império Brasileiro passou a bancar passagem. Com o imigrante chegando aqui sem dívida, né, e com esse processo de chacreamentos e colonatos sendo aperfeiçoado, aí o processo vingou, tá bem? Então, recebemos principalmente italianos, tá? São Paulo e Rio Grande do Sul. Claro, Santa Catarina também, mas segunda nacionalidade são os alemães. Aí é Rio Grande do Sul e Santa Catarina, que uma das marcas principais do estado é a herança da colonização alemã. Aqui nós podemos ver uma pintura de Modesto Brocós. Olha só, um minutinho. Podemos ver a pintura de Modesto Brocós exposta no Museu de Belas Artes. E a pintura chama-se A Redenção de Cã. Quem que é Cã? Um dos filhos de Noé, que o viu nu, contou para os irmãos e fora expulso pelo pai. O que que seria a redenção de Cã? Olhe um pouco para a imagem, tenta interpretá-la e que elementos que você pode observar aqui que estão relacionados ao branqueamento? Vejamos. Toda vez que você for analisar uma obra-prima, procure elementos de centralidade. Temos uma mulher mestiça segurando um bebê branco. Aqui, sua avó negra, que parece agradecer aos céus por sua filha ter se casado com um homem branco, que traz vestes típicas portuguesas da época, e tido um neto branco. O título do quadro é Redenção de Cã. Título do quadro é Redenção de Cã. Então, você pode observar aí a forma como era naturalizado, né? Essa ideia, como eles viam a ideia do racismo, né? Como que eles viam a ideia do branco. Cara, esse quadro, ele foi produzido para ser apresentado numa conferência, tá? Cara, em 1911, esse quadro foi levado para uma conferência sobre raças. Que coisa, né? Então, olha só, produzido em 1895 por Modesto Brocós e nos mostra este pensamento. Então, alguns críticos, né? Por exemplo, além desses elementos que nós visualizamos aqui, olha só essa parte de terra onde pisa a mulher negra, mostrando, por exemplo, o mundo rural,
é o único personagem de fato calçado, tá? Essa moça tá aqui com sapatinho, mas sua mãe está com os pés descalços. Pés descalços naquela época era um símbolo de que você era escravizado. E um dos presentes mais quistos pelos negros forros era um par de sapato, porque quando conquistavam a alforria, né, eles recebiam um. Tá? Então, pensa aqui nesses elementos, por exemplo, sapato, o chão calçado, né? E esta é a obra mais emblemática que simboliza o darwinismo social. Então, é isso aí.
A Belle Époque e os ideais de modernização. Basicamente, chamamos de Belle Époque aquele período que antecedeu a Primeira Guerra Mundial. Era a bela época, porque dentro da Europa a burguesia prosperava. Era um período de vanguardas artísticas, né? Então, nessa época, nós temos, por exemplo, o expressionismo, né? Temos ali o início do surgimento do impressionismo e várias artes, né, que nós chamamos aí de artes vanguardistas. Então, a Belle Époque foi um período de florescimento das artes, de florescimento da economia da burguesia que estava expandindo negócios pelo mundo todo. Lembre-se que dentro da Europa estava se desenvolvendo ali o capitalismo industrial, que estava se expandindo para as regiões coloniais da África e da Ásia, especialmente. Então, para os europeus da alta burguesia, o mundo estava lindo, estava bonito, estava cheio de arte, música, belos bailes, nos grandes jardins, com as mocinhas de guarda-chuva passeando. Então, a Belle Époque é esse nome que antecedeu a grande tragédia da Primeira Guerra Mundial, tá bem? Então, você vai associar, por exemplo, com a prosperidade nas artes e, por exemplo, na arquitetura. Nós temos o estilo neoclássico, que é bastante característico do início da República aqui no Brasil e que caracteriza também a Belle Époque. Os grandes palácios republicanos do continente americano, como o Capitólio nos Estados Unidos, como o Palácio Presidencial na Argentina e outros no Brasil, na época era o Rio de Janeiro a capital, o Palácio do Catete, por exemplo, os palacetes que temos no centro de São Paulo, né, dos antigos Barões do Café. E, por exemplo, lá em Belo Horizonte temos a Praça da República, né, onde também foi a primeira sede do governo republicano de Minas Gerais após a transferência da capital. Então, lembre-se da influência artística e estética do neoclássico, tá beleza? E vamos nos lembrar que, naquela época, os homens de poder, eles tinham ideias de modernização. Por exemplo, a ideia de modernização significava o quê? Coisas que para hoje até parecem banais, mas para aquele momento eram muito avançadas. Como, por exemplo, saneamento básico, isso mesmo, né? Então, esse processo de saneamento básico, canalização de água, né? Canalização dos esgotos, tá? Eles surgiram justamente nesse panorama de urbanização no final do 19 e no começo do século 20, com a realização de obras públicas de grande porte para organização do espaço urbano. Então, além das obras de saneamento básico e canalizações em geral, podemos pensar nas ruas pavimentadas, começa a proliferar ferrovias. Então, a grande tecnologia da época eram as ferrovias. Então, lembre-se que elas multiplicaram-se durante a Primeira República sucessivamente, até o início dos anos 50, quando foram abandonadas pelo plano de metas, que passou a priorizar, né, o modal rodoviário lá no, na era JK, tá bom? Então, por exemplo, importantes ferrovias dessa época são muitas, tá? Não precisa memorizar, mas você pode lembrar, por exemplo, né, Jundiaí-Santos, tá? Então nós temos a construção de redes ferroviárias no estado de São Paulo, que era liderança econômica devido ao ciclo do café, e o que mais se modernizou. Então pense no Porto de Santos, pense nas ferrovias que se expandiram pelo interior, tá beleza? Então, bondes, isso mesmo, no Nordeste, nas grandes cidades, né, do Brasil todo, as capitais, estou pensando, proliferaram os bondinhos. Até hoje, em algumas delas, você tem os trilhos no chão. Salvador, por exemplo, até hoje, né, ali perto do elevador Lacerda, você tem os trilhos do bonde que passavam por ali no início do século XX. Então, saneamento básico, bondes, trens e iluminação pública. Nossa, era uma novidade, viu? Eletrificação do espaço urbano. Então, entenda isso como o ideal de modernização. Agora, é claro que, olha só, Belle Époque. Belle Époque, você já identifica que há uma inspiração, inspiração, né, nos ideais europeus. Olha só, aqui nós temos um belo palácio que você, se for de São Paulo, certamente se conhece, se você conhece, já deve ter passado por lá. Hoje é uma região bastante tomada pela criminalidade. Estamos próximos aí ao território tomado pela Cracolândia, mas é uma das construções neoclássicas mais magníficas, na minha opinião, claro, tá? Que é o quê? É a Estação da Luz. Então,
uma estação ferroviária ligada ao ciclo do café. Então, olha só, vamos tentar responder uma pergunta simples. Por que São Paulo foi o primeiro estado a se industrializar e se tornou o mais rico do país, o mais moderno, e aí, desde o início do século XX, adquiriu um protagonismo na economia e na política? Olha, lembre-se que a capital era o Rio de Janeiro, tá? Então, o centro político e econômico era o Rio, só que o estado que mais prosperou fora São Paulo. São Paulo só ultrapassou a população carioca depois que a capital foi transferida para Brasília, né, no governo JK. Então vamos lá. São Paulo é a terra do café. Começou a ser cultivado lá no início dos anos 30 do século XIX, tá? Então o café fora transplantado para o Brasil, roubaram uma muda lá da Guiana Francesa, trouxeram para cá e deu muito certo. Começou no Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro, ele foi se interiorizando. Por isso que é bastante comum você encontrar questões de concursos que falam da Marcha do Café, porque ela começou na capital e interiorizou-se para São Paulo. Agora, o caminho, né, o lugar por onde se expandiu a lavoura cafeeira são as margens, né, dos territórios do Vale do Rio Paraíba, tá? Então, o Rio Paraíba do Sul. Então, olha só, a nascente é em São Paulo, a desembocadura no Rio de Janeiro. Então, esse vale, tá, ele é extremamente importante para a história do café, tá? E é, por exemplo, uma região que hoje, para você ter uma referência, é por onde passa a rodovia Dutra, tá bom? Então, olha só, primeiro expandiu-se para São Paulo pelo Vale do Paraíba. Quando chegou na capital, aí proliferaram, né, os palacetes neoclássicos, aquelas fortunas absurdas dos exportadores, né, os barões do café. E eles eram tão ricos e poderosos que eles recebiam esse título, né, de Sua Majestade Dom Pedro II. Agora, o café continua se expandindo de São Paulo para o interior. E aí vai para outros municípios que eram já famosos naquela época pela produção cafeeira, como Ribeirão Preto, né? Hoje é um polo do agronegócio da cana-de-açúcar, né? Mas enfim, no, na época era a maior produção de café do Brasil, tá? Então do mundo, né? Então de lá interioriza, vai para Franca e a partir dali vai avançando para o interior até chegar na fronteira de hoje, Mato Grosso do Sul, né, a região de São José do Rio Preto. Quando chegou ali a lavoura de café, começaram a ter um grave problema logístico. Era muito distante do Porto de Santos. E o café, ele não resistia tanto tempo de transporte, porque era tudo tudo por carro de boi, né? Para você ter uma ideia, né? Tem um cálculo que ali da região de Franca e Ribeirão Preto até o Porto de Santos era uma média de 9 a 15 dias de transporte. Isso assim, se tudo correr bem, né? Dependendo da época do ano, porque se chove muito, atola tudo, tá? Então bota aí, vamos pensar nas médias mais rápidas, 9 dias. Quando construíram a malha da ferrovia Mogiana, tá? Que é a Alta Mogiana, até hoje a região recebe esse nome de região da Alta Mogiana, que integrava o sul de Minas, tá, interior de São Paulo até o Porto de Santos. Quando colocou ali a ferrovia, cara, embarcavam de madrugada e chegavam no destino à noite. Olha só, de 9 dias passou para uma média de 15 horas de viagem. Olha a modernidade, olha a rapidez. Pensa no tropeiro daquela época, pensa no vaqueiro daquela época, que ficava estarrecido com tanta velocidade, porque imagina, 9 dias, de repente você embarca de manhã, chega no lugar, descarrega, ainda janta no destino, era muita velocidade, tá? Então, começou a proliferar ferrovias pelo interior conforme as lavouras de café avançavam. E as grandes fazendas, né, tinham fortunas tão grandes que boa parte dos capitais investidos nas ferrovias foram da iniciativa privada, claro, com financiamento de bancos ingleses, apoio do Estado, mas naquela época, quem fazia mesmo o aporte tinha a ver aí uma ligação direta da iniciativa privada. A lógica atual, você pode pensar numa questão de atualidades, o Estado cria infraestrutura para atrair investidores, tá bem? Então hoje é um modelo diferente. Naquela época precisava da iniciativa privada mais ainda, conciliada com o Estado, e enfim, proliferaram as malhas ferroviárias por todo o território. Claro, por todo o território assim, né? Era muito concentrado.
Até hoje a gente fala que o modelo da malha, o formato da malha, mostra o subdesenvolvimento, porque ela não integrou o território brasileiro. É só ligava a fonte de produção da commodity ao porto de exportação, tá bem? Então, olha só, entender o que é a ideia de modernização? É todo esse elemento ligado à vida urbana, saneamento, eletricidade, bondes, ferrovias, que foram financiadas pelos capitais acumulados pelo ciclo do café. Agora, isso por si só explica São Paulo ser o mais rico e mais industrializado? Não. Além do café, você deve considerar a mão de obra italiana, a imigração italiana, pois era livre. E tinha muito imigrante? Só para você ter ideia, tá? No início do século XX, se pensarmos na capital Rio de Janeiro, que você tem dados bastante compilados, tá? Você tinha 30% aproximadamente de imigrantes no total da população. Então São Paulo e Rio de Janeiro era um local com muitos imigrantes europeus, particularmente italianos, mão de obra livre, e isso significa, portanto, que eles recebiam remunerações e podiam gastar, comprar e movimentar o mercado. Ah, vamos falar que são o nosso primeiro mercado consumidor interno. Então, com capitais acumulados pelo café, a modernização investida, né, investindo esses grandes capitais em obras públicas urbanas, pavimentação, ferrovia, bonde, saneamento, e essas belas obras arquitetônicas, isso daqui é uma ferrovia, gente, né? Então perceba que tinha todo ali um requinte, uma preocupação, né, com a beleza do palácio. Então isso daqui vai explicar São Paulo como a primeira economia industrial e extremamente dinâmica do Brasil, tá? Modernização, ou seja, infraestrutura, né? Muito capital acumulado e muita gente para comprar, o que movimenta o mercado, beleza? Então, guardou, essa é a principal explicação. E aqui nós temos um monumento, tá? Antônio Parreiras, Praça da República em Belém. É mesmo, Praça da República em Belém? É. Você sabia que lá era um grande centro republicano, né? Lá no norte, tá? Nós temos duas grandes cidades no século XIX, no começo do XX, que tinha uma baita dinâmica econômica, que era Belém e Manaus. Onde fora construída essa praça e esse obelisco era o antigo Largo Dom Pedro II. Após a proclamação da República, foi batizada de Praça da República, é isso mesmo, tá? Então, no caso, pensando aqui no Pará, a malha ferroviária, né, ela fora construída também, né, assim como todas as principais capitais. E nós temos grandes investidores internacionais. Eu queria destacar um chamado Percival Farquhar, que ele vai fazer a obra da Ferrovia Madeira-Mamoré. Isso mesmo, né? Que era a Med Maria, a Ferrovia da Morte, construída lá em Rondônia, porque nós incorporamos o Acre na época do ciclo da borracha, né? E assinamos o Tratado de Petrópolis. Incorporamos o Acre, fizemos um intercâmbio de fronteiras, só que nós saímos muito na vantagem. Então, qual que foi o acordo? Como saímos na vantagem, nós pagamos uma indenização e nos comprometemos a dar uma saída para o mar através do nosso rio Amazonas. Então, nós, além da indenização, nos comprometemos a construir a ferrovia Madeira-Mamoré. Beleza? Começou em 1907 e foi entregue em 1912. Vamos lá. Agora eu quero que você se lembre, quais eram as duas principais cidades da região norte, tá? Era Manaus
mais desenvolvida, inclusive, que Belém na época. E por que que elas eram muito ricas? Devido ao ciclo da borracha. Meu amigo, minha amiga, olha só, esse tema é quente, este tema é bom e tem aparecido nas provas cada vez mais, porque a borracha, ela fora o segundo maior produto de exportação do Brasil. Ela alcançou o café, tá? No finalzinho do século XIX. O café sempre foi o principal, tá? Só que a borracha foi um ciclo esplêndido muito grande e alcançou, por volta ali do início do século XX, a produção e exportação. Tudo bem? Então, guardou esses dois produtos, o ciclo da borracha, você vai associar então com a prosperidade muito grande, tanto de Manaus quanto de Belém, que tem belos palácios, palacetes, assim como é regra no início da República de estilos neoclássicos, que é o estilo republicano. Lembre-se que no ciclo da borracha, os seringueiros invadiram o território da Bolívia, e aí nós tivemos dois conflitos, tá? A independência do Acre e Revolução Acreana. Você tem aí dois personagens envolvidos, né? Vamos pensar principalmente no Plácido de Castro, tá? Gaúcho Plácido de Castro, que fez aí a independência da Bolívia. Como assim? Os caras seringueiros tocaram o terror e venceram as tropas bolivianas, tá? E aí foi resolver o conflito, né, na diplomacia. Por quê? Quando os seringueiros tomaram Acre, o governo federal do Brasil não apoiou, não. Imagina, isso é um baita conflito internacional, pode dar guerra, tá? Era o governo Campos Salles devolveu, falou, não, vamos negociar isso então na mesa diplomática. Aí ele chamou o genial Juca Paranhos, homem culto, fabuloso, mais conhecido como Barão do Rio Branco, que fora destacado para fazer a negociação do Tratado de Petrópolis. Que fez a incorporação do Acre no Brasil. Nós tivemos ali, lembra, um intercâmbio de territórios. Saímos na vantagem, pagamos indenização e a ferrovia Madeira-Mamoré. Que fora um empreendimento, né, de Percival Farquhar. Era muito difícil, já tinha sido tentado fazer um monte de coisa, não tinha ido para frente, especialmente pelas dificuldades de construção numa região equatorial, mas Percival Farquhar foi lá, né, tomou para si a responsabilidade e fez. Cara, morreu muita gente, tá? Já vou comentar mais. Então, guardou aí Acre, Ferrovia, Madeira, Mamoré, 1907, 1912. Tá, beleza? Olha só, o que você vai guardar aqui da Ferrovia Mamoré? Muito tema bom. Primeiro que você já sabe que o ciclo da borracha, ele pode ser aí abordado quanto o segundo produto mais importante do Brasil no final do Império e na verdade, um dos principais produtos da República. Por quê? O ciclo começou por volta de 1894, por aí, tá? E já acabou em 1914. Por quê? Vamos lá. O que que gerou a demanda internacional pela borracha que fez o Brasil produzir e exportar? O processo de vulcanização. Já ouviu falar? O processo de vulcanização feito por Goodyear, né? Ele conseguiu vulcanizar a borracha, que já existia, era conhecida, só que era uma gosma mole. E aí, num processo que fora acidental, caiu enxofre lá nos seus experimentos, entre outras substâncias, e endureceu e virou a borracha vulcanizada. Isso. A história do cara é até interessante, tá? Ele nasceu muito rico, era cientista, gastou a fortuna inteira, né? Já estava desistindo no final do processo, sem querer, tá, né? Resguardando as devidas, né, proporções aí do acontecimento. E aí ele conseguiu fazer borracha, aí sua fortuna novamente voltou, né? Ficou multimilionário, produtor exportador da borracha vulcanizada, que passou a ser utilizada nos pneus da indústria automobilística, que em pouco tempo será lançada por Henry Ford, tá? E aí, olha só, quando surgiu a borracha vulcanizada, então vamos lá, por que que teve o ciclo da borracha? Automóvel, desenvolvimento do automóvel e do processo de vulcanização. Mas por que
Acabou o ciclo da borracha? Biopirataria. Por quê? Biopirataria. Porque ingleses roubaram sementes e amostras da seringueira. Não só da seringueira se extrai o látex, tá? Você tem outras plantas gomíferas, por exemplo, caucho, tá? Então, eles transplantaram, eles levaram para o Jardim Botânico de Londres, né? Depois foi transplantada numa colônia inglesa, que está na mesma latitude da Amazônia. Latitude é aquela distância do Equador, né? Então, se você está na mesma distância do Equador, você tem um clima e uma vegetação muito parecida, né? Porque a vegetação é espelho do clima. Então, a planta equatorial aqui no Brasil, nossa planta amazônica, fora transplantada na Malásia, colônia inglesa, e fora muito bem sucedida. Com uma diferença. Lá era modelo de plantation. Quando você planta assim, as ruínas certinhas das seringueiras, tudo geométrico, né, racionalizado, como era na cana-de-açúcar, como era no café e como é até hoje a grande lavoura exportadora do Brasil, plantation, tá? Grandes propriedades, monoculturas voltadas à exportação. É importante destacar que aqui no Brasil não deu certo implantar o plantation. Ah, olha só, foram feitas várias tentativas. Atualmente, século XXI, existe em São Paulo plantation de borracha. Inclusive, o maior produtor de borracha do Brasil é São Paulo hoje, tá? Só que essa cultivada. A borracha amazônica é nativa, tá bem? A seringueira é nativa e a borracha é brasileira, nativa da Amazônia, especialmente. Só que ela fora roubada e lá deu certo o plantation. Aqui não deu. Tentaram até os anos 50 do século XX. Henry Ford tentou até fundar uma cidade, a Fordlândia, mas não foi para frente. Toda tentativa de plantation de borracha pegou praga e foi, né, foi uma tragédia. Lá na Malásia deu certo, produziram uma borracha de excelente qualidade. E o plantation tem alta produtividade. E o preço caiu, de modo que o mercado fora tomado inteiro pela Inglaterra, que passou a monopolizar a produção e exportação de borracha e entrou em decadência o ciclo da borracha amazônica. Tá bom? Agora vamos lá. Na Primeira Guerra, o nosso ciclo já estava no final. Ué, mas na Primeira Guerra que precisava de muita borracha? É, só que aí já a Inglaterra estava mandando, tá bom? Então olha só, guardou aí a biopirataria. Concorrência dos ingleses que transplantaram e fizeram um plantation na Malásia. Belezinha? Então é isso aí. Agora você conhece esta imagem? Se você, né, for de Minas Gerais, provavelmente já deve ter visto alguma vez. Corresponde à planta da cidade de Minas, que se tornou Belo Horizonte, tá? É feita pelo engenheiro Arão dos Reis. Aqui nós temos um exemplo do positivismo na nossa organização. Primeira coisa, tá? Eu queria que você olhasse essa planta e você viu algum exemplo do que podemos pensar em positivismo? Geometria, planejamento matemático. Nós temos as avenidas que se cruzam, e elas se cruzam geometricamente de forma planejada, de modo que você consiga se localizar facilmente. Por exemplo, você tem avenidas com nomes de estados brasileiros que se cruzam com ruas de rios brasileiros. Então, a localização dentro do espaço urbano de Belo Horizonte, até hoje, tá? É razoavelmente mais fácil do que outras grandes capitais que não têm esse planejamento original. E aqui nós temos a famosa Avenida Contorno, que, para quem nunca ouviu falar, é essa avenida com esse desenho que contorna o centro de Belo Horizonte, por isso Avenida Contorno, e está no planejamento desde o projeto inicial. Este é um projeto positivista, porque logo que proclamou a República no Brasil, Minas Gerais estava entre os estados protagonistas desse processo político.
Minas e São Paulo. Tanto que foram eles, né, os estados que controlaram o poder federal durante um bom tempo, até o início dos anos 30, né, quando teve a Revolução de 30, e que colocou Getúlio Vargas ao poder e acabou com a Primeira República. Então vamos lá. Proclamou a República, Minas na vanguarda, mas a capital era Ouro Preto. Olha só, primeiro patrimônio histórico do Brasil e o primeiro patrimônio histórico brasileiro, considerado pela Unesco como da humanidade. Olha só, o segundo fora Olinda, tá? Então, aqui nós temos a tentativa de construir, a partir, né, do zero, uma nova capital que expressasse toda a modernidade e a vanguarda, o pensamento científico da nova República em Minas Gerais. Ouro Preto era uma cidade que a arquitetura é barroca. Barroca e rococó, digamos assim, tá? E é a arte do império, tá? É a arte da monarquia, é a arte de Dom João VI, é a arte da época da colônia. Então, o barroco e o rococó estavam muito associados à monarquia. Então, ao construir a nova capital, os prédios foram do modelo republicano, estilo neoclássico, principalmente, né? E por que que transferiram a capital? Se você conhece esse belo patrimônio da humanidade, que é Ouro Preto, você sabe que se tem beleza, tem também problemas de saneamento básico, né? É uma cidade muito alta, então tem muita umidade, tem muita névoa, as coisas mofam rapidamente, as casas mofam muito. Então era difícil fazer ali o controle da saúde pública e frequentemente ocorriam grandes epidemias. Não era só em Ouro Preto. Todas as cidades no Brasil que tinham um modelo mais antigo, era muito comum você ter muitas epidemias. Um dos maiores problemas do final do século XIX e do início do século XX. Está sempre ligada a problema de saneamento. Então a ideia era transferir a capital, implantar um projeto do mais moderno que existia, e entre esses elementos estavam o quê? Prédios republicanos, neoclássicos, grandes avenidas largas, tá? E a Avenida Contorno, com esse traçado geométrico que te permite a localização, tá? Quando fora transferir a capital, o governador de Minas Gerais era o Afonso Pena, o que seria pouco tempo depois presidente do Brasil, tá? Só que ele morreu no mandato, ele foi substituído pelo vice, não é Epitácio Pessoa, mas, por exemplo, ele é um emblema da modernização. Além dessa transferência da capital a Minas Gerais, durante o seu governo como presidente, ele expandiu a nossa malha ferroviária. Agora, concluindo esta nossa, né, análise do plano urbano, olha só, aonde que entra o higienismo? Higienismo são políticas ligadas à saúde pública e à higiene. Por isso, ruas grandes e largas, porque a ideia daquela época é que se você tem grandes avenidas, o ar circula melhor, então você tem um espaço urbano mais saudável, mais salubre. Por isso, grandes avenidas, beleza? Então, olha só o higienismo. Foi nessa época que começam as políticas de canalização dos rios e saneamento básico, que no início do século XX era a coisa mais moderna e mais avançada e fantástica para a saúde pública que existia até então. Décadas depois, as cidades sofrem grandes enchentes às margens desses rios canalizados, que se no início do século XX foram uma fantástica solução para a saúde pública e para o saneamento básico, tá? Décadas depois se tornou um problema pelo escoamento da água, né? Não conseguia acontecer de forma. Na verdade, a infiltração da água não acontece de forma eficiente. E nos lugares que os rios foram canalizados, o escoamento da água na hora da chuva é muito alto, escoamento superficial, e ocorrem enchentes. Olha só, mudam os tempos, mudam os problemas. O que fora a solução no passado pode se tornar hoje um problema. Olha só. Agora, quando eu falo higienismo, pensa no positivismo, no republicanismo, e que era um pensamento de elite, né? Não só de elite, mas elitista, muito inspirado nas elites europeias. Então, inclusive, as grandes avenidas largas tinham inspiração nas grandes cidades europeias,
Rio de Janeiro também, né, do Barão Haussmann, mas enfim, aqui no caso não é. É diferente do Rio, tá? Eu vou falar daqui a pouco. Aonde que você percebe então higienismo? Só nas obras de saneamento básico e higiene e avenidas largas para não ter problema de saúde pública? Não. Pense aqui o higienismo como uma política de segregação também dos pobres. Hã? É mesmo. A pobreza era vista como sujeira social. Os primeiros presidentes da República, Prudente Moraes, por exemplo, quando eles falavam e a questão social, querendo referir-se à desigualdade e à pobreza, ele dizia: isso é um caso de polícia. E assim pensava, né, a elite da época, influenciada por esses pensamentos, e ao planejar a cidade, o centro e dentro da Avenida Contorno ficariam os belos palácios, as belas obras públicas, né? Olha só a Praça da República, com aqueles palácios neoclássicos fantásticos, maravilhosos. O Centro Histórico de Belo Horizonte é fantástico, tá? E a cidade que iria crescer, atrair muitas pessoas, né? Precisa de gente para trabalhar aqui dentro, ia crescer a periferia por fora da Avenida Contorno. Então, centro para os ricos, limpo da pobreza urbana. Que pesado, né, gente? Mas olha só, positivismo, higienismo, transferência da capital Ouro Preto para, né, Belo Horizonte. Por que que é importante falar desses elementos regionais? São grandes acontecimentos do início da República. Assim, também no Rio de Janeiro, estava passando por um processo de modernização e começaram a ocorrer os chamados bota abaixo. Sabe o que era o bota abaixo? Tinha muito lugar favelizado, tá? Não era o nome que dava na época, tá? Tinha muito aglomerado subnormal, que é o nome do IBGE. Cortiço, as palafitas, né? Que são aquelas favelas às margens dos rios, nas grotas, enfim. E aí, a elite positivista, carioca, brasileira, né? Carioca, Rio de Janeiro era a capital. Eles tinham um projeto de urbanização e modernização também. Eles queriam fazer uma capital bonita e moderna, à altura da República que for implantada. Então, o que fazer com aquele monte de casebre, com aquele monte de núcleo que você tinha ali, ó, um monte de negros pobres morando em situação miserável. Você tinha um monte de imigrante italiano pobre, anarquista, né, que vinham dos movimentos operários e vinham para o Brasil, enfim, trabalhar. Então era lugar com muita gente pobre, muita pobreza mesmo, assim, da pobreza banguela, sabe? E lugares sujos, né, sem saneamento, que é a coisa feia, triste. E num lugar assim, epidemias são constantes, principalmente em cidades litorâneas. Sabe essa conversa de vou morar na praia, né, papo de rico, vou comprar uma casa na praia? Cara, isso é coisa nova, tá? Antes de 1920, 1930, por aí, morar na praia era coisa de louco. Os ricos moravam no interior das cidades. Porque na praia sempre era o quê? Lugar de sujeira, navio chegando e dejeto e muita umidade, né? Você tem mangues, então você tem ali lugares que proliferam doenças muito facilmente. Então, com a cidade crescendo, com esse monte de pobreza, e monte de sujeira e monte de esgoto, sem saneamento, pum! O Rio de Janeiro era, assim como as cidades todas tinham muito problema de saneamento e tinha epidemia, o Rio de Janeiro era um caso à parte de tão constantes e grandes as epidemias que aconteciam na cidade. Então, no comecinho do século XX, você tem por volta de 30% da população do Rio que é imigrante. Você tem menos da metade que nasceu na cidade, tá? Tipo, será, por volta de 45% nasceu lá, 30% era da Europa, tá? E o resto eram de outras regiões do Brasil que estavam migrando para o Rio de Janeiro. Esta grande população urbana, pobre, marginalizada, né, ocupavam novas profissões urbanas. Como assim? Ah, operador de bonde, recebedor de bonde, engraxate, carroceiro. No Rio de Janeiro, então, a cidade crescendo, esse monte de pessoas chegando vão ocupar novas profissões, né? Engraxates, cobradores de bonde, motoristas, né? Enfim. E aí, com esses espaços urbanos empobrecidos, né?
alguns bairros extremamente precários, as epidemias eram frequentes. E a população muito pobre, cidade crescendo muito rápido, tinha muito crime. Então, de acordo com José Murilo de Carvalho, né, ele fala que no início da República você tem ali mais da metade da população que vive no limite da marginalidade com a vida de trabalhador, ali no limite mesmo. É que é aquela pobreza que te deixa numa circunstância danada. Aí o cara vai lá, faz uma pequena corrupção, faz um gato e faz pequenas infrações, enfim. Então, a maior parte da população vivia nessas condições, né, muito ruins. E o objetivo das elites era o quê? Limpar a cidade. Não só do ponto de vista da higiene e da saúde pública, mas limpar desta canalha, como eram chamados, né, os bastante pobres. Então, começaram a praticar os chamados bota abaixo. O que era o bota abaixo? Bota abaixo esses cortiços tudo. Vamos construir novas casas, vamos construir palácios, vamos construir, né, uma cidade moderna. Olha só, as condições eram muito ruins. Quando proclamou a República, 1889, na verdade, quando promulgou a primeira Constituição, 1891, teve uma baita epidemia. Quais eram as epidemias mais comuns? Varíola, febre amarela e tuberculose. Varíola, febre amarela e tuberculose. Era a maior cidade do país, cheia de contradições. Agora, Popovão, a República não era muito popular, não, viu? Eles não se sentiam acolhidos. Eles achavam que a República não gostava dos pobres mesmo, eles eram muito marginalizados, enfim. Agora, vamos lá. 1893, pensando em conter as epidemias, o prefeito do Rio de Janeiro, ele mandou derrubar o maior cortiço da época, chamado Cortiço Cabeça de Porco. Olha só uma charge desse período aqui, tá? Ele é a charge justamente ali nesse contexto da destruição desse cortiço. Você já deve ter ouvido falar dele se gosta de literatura brasileira. Você já ouviu falar no livro, que é um clássico da literatura nacional, O Cortiço, de autoria de Aloysio Azevedo. Tá? Ele se passa aqui no Cabeça de Porco. Agora, finalizando, é a primeira favela? Não, não é a primeira favela, tá? Mas vai gerar. Depois que o prefeito destruiu o cortiço, a população migrou para o Morro da Providência. Esse sim, a primeira favela. O Morro da Providência é a primeira favela, né? Porque esse pessoal deslocado fora para lá. E, gente, no final da Guerra de Canudos, aconteceu uma situação chata para quem foi para a guerra. Muitos dos que foram voluntariamente receberam a promessa que, ao retornarem, eles iam receber um terreninho para poder construir a sua casinha, né? Só que, ao final do conflito, chegaram os soldados: opa, cadê nosso terreno? Queremos nosso lugar para poder construir nossa casa, para morar. Hã? Que terreno? Ué, mas aquele acordo, né? Vamos para a guerra, a gente volta, recebe um terreno. Ô, né, fulano, você sabe do que eles estão falando? Sabe, assim, deram de bobo para viver e não atenderam a promessa feita, tá? O que que aconteceu? Os soldados, eles pilharam as caixas, sabe? Destruíram lá tudo que tinha, pegaram os restos das caixas, dos equipamentos, levaram para o Morro da Providência e construíram os primeiros barracos que originaram a primeira grande favela carioca, tá? Então, de onde que veio o nome favela?
desses egressos da Guerra de Canudos. Porque favela é um ramo do sertão, é um ramo da caatinga que dá favas. Por isso, favela. Então, como vem, né, ali uma semente ou outra, começaram a nascer árvores de favelas lá no Morro da Providência, e aí se tornou uma palavra popular. Vá lá na favela, vá lá no Morro da Favela, e virou assim o termo. O governo Prudente de Moraes foi de 1894 até 1898. Ele é o primeiro presidente civil, representante de São Paulo e sucedeu o Floriano Peixoto. Então ele pegou o país ali, ó, numa baita instabilidade. Tinha acabado estava ainda em pacificação a revolta federalista, né, a Revolução Federalista, como chamavam. Pessoal, é muito comum tá esse nome revolução para todos os levantes no início do século XX, tá? Então, beleza. Aí o presidente Moraes pegou o Brasil em crise desde o encilhamento, acabando uma guerra civil, e o menino nem respirou, puf, eclodiu a Guerra de Canudos. Lembra? Lá no sertão baiano, Antônio Conselheiro, tá? E aí, Prudente Moraes teve um governo com bastantes desafios. Além da questão interna, bastante instável, Guerra de Canudos e o fim da Revolução Federalista, tá? Nós temos também diversos conflitos de fronteiras, tá? Conflitos de fronteiras, isso mesmo. Cara, as fronteiras do norte, principalmente. 1895. O cara acabou de tomar o poder, os franceses, da Guiana Francesa, invadiram o Brasil, cara. Olha só, esse episódio é chamado de intrusão franco-brasileira. Eles foram repelidos, tá? Então nós temos um personagem lá no Amapá, que é conhecido, né, como Cabralzinho, popularmente, né, que era um oficial e organizou a resistência e expulsou esses franceses. Deu uma baita treta diplomática, né? E seguinte, os caras invadiram, alegando que o rio Oiapoque não era o rio Oiapoque. Na verdade, é o seguinte: desde o Tratado de Utrecht, lá do século XVIII, o limite da França e Brasil era o rio Oiapoque. Tá? Só que naquela época ele chamava Rio Pinzon. E aí eles falavam: não, o rio Pinzon não é esse. O rio Pinzon é o de lá. Eles queriam o rio Araguari. Ia pegar o Alasca do Amapá, numa região que é cheia de ouro e mineração. Só que enquanto os caras estavam invadindo o Brasil, mega especuladores lá na França já estavam vendendo título de propriedade, título de autoridade, rolou uma baita especulação. Só que o governo da França não reconheceu essa treta, não, tá? E aí, né, como o Cabralzinho resistiu à invasão, foram feitos ali os acordos diplomáticos e a questão foi para arbitragem internacional, tá bem? Olha só, no mesmo contexto, finalzinho do século XIX e começo do século XX, vamos pensar aqui, de 1895, né, quando teve a intrusão franco-brasileira até o Tratado de Petrópolis, de 1903, você tem a negociação da fronteira do Amapá, porque teve essa invasão, teve a negociação da fronteira com a Guiana Inglesa, tá, que é chamada de Questão do Pirara, e teve, claro, a incorporação do Acre pelo Tratado de Petrópolis, Questão do Acre, e a questão de Palmas. O que é a questão de Palmas? Os limites da fronteira do Brasil com a Argentina em Santa Catarina, tá bom? Todos eles tiveram ação direta ou indireta, né, do Juca Paranhos, o Barão do Rio Branco. E parte, principalmente no caso de Palmas e Petrópolis, foi ele o grande cérebro, tá? E nesses casos, foi necessário arbitragem internacional. Por exemplo, na questão do Pirara, na Guiana Francesa, foi o rei Vítor Emanuel da Itália, tá? Enfim, aí você tem, por exemplo, Walter Hauser, presidente dos Estados Unidos, na questão do Amapá, você tem o presidente da Suíça, tá? Na questão de Palmas, fronteira, né, Argentina-Santa Catarina. Então, isso tudo aconteceu no governo Prudente de Moraes e,
Como eu mencionei, se não fosse isso, né, você tem o final da Federalista e a Guerra de Canudos. Guerra de Canudos, lembre-se, uma revolta popular messiânica de milhares de pobres, muito pobres mesmo, tá? Liderados por um messias, por um líder religioso, que era Antônio Conselheiro, tá? Então ele tinha a oposição da Igreja Católica e dos grandes latifundiários. Por quê? A Igreja Católica se opunha às práticas do catolicismo popular, que tinham algumas características como os beatos. Na falta de padres, e faltavam mesmo, porque eram muitos necessários, era comum que os leigos fossem ensinados nos ritos, nas práticas, e na ausência de um padre, eles rezavam missa, celebravam as festas religiosas. E o beato não era uma pessoa qualquer, ele era muito respeitado, mas muito respeitado mesmo, tá? Então é o caso do beato Antônio Conselheiro, e lá no sul do Brasil, pouco tempo depois, 6 anos depois, do beato João Maria, líderes messiânicos. Então você tem três revoltas messiânicas no Brasil entre 1906 e 12, tá? Que é o quê? Canudos em 1906, e em 1912 a Guerra do Contestado em Santa Catarina e a sedição de Juazeiro, a revolta no interior de Ceará do Padim Padincício, tá bem? Então olha só, lembrou, Canudos, Arraial de Belo Monte. A igreja se opunha, pois era contra os beatos e as práticas de curandeirismo do catolicismo popular. E os grandes proprietários, eles não estavam gostando dessa história das pessoas irem para Belo Monte, construir uma sociedade ali de subsistência e não se submeterem aos trabalhos. Então o pessoal já não estava indo trabalhar nas lavouras. Ponto. Então a oposição da igreja e a oposição dos grandes latifundiários. Esses conflitos você deve associar com a, não só com a desigualdade, mas com a grande concentração de terras no Nordeste brasileiro, tá bom? Então, olha só, Guerra de Canudos, cara, foi guerra mesmo. Tivemos várias incursões do Exército Brasileiro, inclusive uso de canhões, cara, olha só que loucura. Em 12, lá no Contestado, teve aviões. Olha, primeiro conflito com o uso de aviões que o Exército Brasileiro, né, abateu lá os revoltosos. Então, vamos lá, pessoal. O Prudente Moraes representa a oligarquia do café por São Paulo, e nessa época começa, tá, a ideia que está presente nos livros produzidos pela Universidade de São Paulo daquela época, tá? Por quê? Porque os primeiros historiadores do Brasil, né, de grande calão, foram do Rio São Paulo, e eles criaram desde essa época uma ideia de São Paulo. São Paulo é a locomotiva do Brasil. São Paulo é o estado que leva esse país para frente. São Paulo, né? Então, essa coisa do paulista, empreendedor, trabalhador, com pressa, e é nós que levamos esse Brasil para frente. Surgiu, né, do ideário republicano desta época, tá? E você já sabe que foi o primeiro estado industrializado, devido aos capitais acumulados pelo café. Os imigrantes italianos que formaram a primeira mão de obra livre, portanto, o mercado consumidor, né, que levou ao processo de modernização. As primeiras fábricas do Brasil foram construídas na Primeira Guerra Mundial, tá bem? Processo de substituição de importações. Agora, Prudente de Moraes, ele sofreu um atentado, viu, pessoal? Ele sofreu um atentado de um florianista quando retornavam da guerra. Os soldados de Canudos, tá? E aí nós temos o nosso encerramento, tá bem? Governo Campos Salles, né? Sucedeu Prudente de Moraes, também presidente por São Paulo, e ele teve uma importância ímpar no estabelecimento do chamado Pacto Oligárquico, que também pode ser chamado de Pacto Federativo. O Campos Salles, ele fez o arranjo que ficou conhecido como o arranjo do café com leite, tá? O arranjo político que permitiu o café com leite. Então, o que que foi a ideia do Pacto Federativo? São Paulo, o mais rico, e Minas, o maior colégio eleitoral, iriam, né, dominar a transição política no poder federal, tá? E aí, o que que ia ser feito? Um ano, uma gestão seria paulista e indicar um mineiro para outra.
gestão de um mineiro indicava um paulista para a outra gestão, tá? Então, olha aqui, pessoal. Vou pedir aqui, ó, desculpas. Vamos riscar essa anotaçãozinha, tá? Porque o que você vai anotar é o que foi esse pacto federativo. É o arranjo que permitiu a alternância política entre São Paulo, o café, e Minas Gerais, o leite. Porque as outras elites regionais, por que que os grandes coronéis de outros estados do país aceitavam esta alternância política? Para os principais especialistas, né? Vamos pensar, por exemplo, o Nunes Leal, que escreveu o Coronelismo em Chá de Volta, ele fala que quando proclamou a República, tinha aquele ideal positivista de querer uma República centralista, centralizada. Tentou o Deodoro e o Floriano, mas predominou o pensamento federalista das elites brasileiras que pactuavam com o pensamento. Aí, como que eles faziam para conseguir esse apoio? Simples. Ué, eu estou aqui na Paraíba. Chegou uma verba federal que era para construir essa ponte. Ponte? Que ponte? Não estamos vendo nada. Olha, por um acaso, chegou uma verba que era para ter virado aqui uma estrada, mas por um acaso, tá? Virou uma outra fazenda do lado da minha, você acredita? Não tô vendo nada. Rapaz, você acredita? O meu desafeto político estava disputando comigo a prefeitura. Você acredita que ele apareceu morto? Não estamos vendo nada. Ou seja, o coronelismo rolava solto, o crime político rolava solto, os estados nadavam no orçamento público, porque tinham uma grande autonomia para cuidar do orçamento, tá? Que era repassado para o estado. Então, os governos estaduais faziam a festa sem serem diretamente, né, interpelados, e tinha autonomia administrativa, portanto, para cuidar das polícias. Então, ficava uma situação assim: quando o coronel era muito forte, ganhava eleição, ele tinha a polícia em suas mãos, que ele fazia o uso privado dela, sabe? A polícia, no começo ali da República, ela era muito ligada ao coronelismo. Quando ele perdia a eleição, ele fazia sua própria polícia. Ele tinha o seu grupo de jagunços. Assim como era comum um coronel que chegou no poder colocar os seus jagunços na polícia. Olha que zona, né? Enfim, então percebeu? O pacto federativo, esse pacto entre os estados da federação, que trouxe um certo equilíbrio com a alternância de Minas e São Paulo, dando muita autonomia administrativa e orçamentária e das polícias para os estados. Assim, conseguiram se manter, beleza? Então, este é o Pacto Federativo, também chamado oligárquico. Ou seja, né, o pacto entre as oligarquias. Belezinha? Olha só. Aqui nós entendemos uma das principais razões, né, desse arranjo ter conseguido se manter, a autonomia dada. Agora, cuidado, viu? Não era perfeita essa autonomia política, não, que quando fala alternância, né? Quando fala República do Café com Leite, dá uma impressão que era harmônico, que era equilibrado, mas não era, não, tá? Eles quebravam o pau o tempo todo. Inclusive, lá em 1929, quando estourou a crise de 1929, atingiu o Brasil, estourou a crise do café. Aí, um presidente por São Paulo não quis indicar um mineiro, rompeu com esse pacto, tá? Aí ele indicou outro paulista, aí virou uma zona política, né, que levou o quê? A Revolução de 30, que é quando Vargas tomou o poder e acabou a Primeira República, beleza? Então, guarda do Campos Salles esses elementos, tá? Eu quero que você guarde o funcionamento do Pacto Federativo e também que ele fez um projeto econômico chamado Fundiloa. Tá? O que é o Fundiloa? Ele pegou dinheiro emprestado com bancos holandeses, com bancos ingleses, tá? Pegou um monte de dinheiro emprestado
e deu os portos brasileiros como garantia. Olha que loucura! E olha que estava, né, passando aí alguns problemas internacionais. A Inglaterra tinha invadido uma ilha do Brasil, Ilha da Trindade. É mesmo, tá? Isso eu não comentei lá no nosso bloco do Campos Salles. Foi o governo Campos Salles, ele teve que lidar não só com a invasão do Amapá, mas também com a Inglaterra invadindo a Ilha de Trindade. Que coisa, né? Fechou. Então, olha, Campos Salles, Pacto Federativo ou Oligárquico e o Fundiloan, grandes empréstimos tomados no exterior que deram nossos portos como garantia. O primeiro governo Rodrigues Alves, né, porque ele teve dois mandatos presidenciais, o Rodrigues Alves, ele é mais conhecido pela grande revolta que aconteceu, que foi a revolta da vacina, tá? Quando ele assumiu a presidência, ele, né, já tinha ali sua longa carreira política, era um higienista, né, no sentido que nós já vimos ao longo do nosso conteúdo, que não só tinha aquela ideia de saneamento básico e canalização dos rios e criar toda uma infraestrutura de saúde pública, mas também aquela ideia que pobre era sujeiro, então tinha que higienizar a cidade. Como? Por exemplo, destruindo cortiços, barracos, né, lugares cheios de pobreza e miséria. Tira essa pobreza, limpa o espaço urbano e moderniza, construa avenidas, construa palácios e coisas novas, modernas, que expressem a grandeza e a modernidade da capital da República. Só que a treta foi muito grande, viu? Vixe! E olha só, aqui nós temos algumas charges da revolta da vacina. Antes de falar da revolta da vacina em si, eu queria que você olhasse essa charge, tá? E você consegue interpretar alguns elementos existentes nela? Quem é quem? E aí, hein? Eu quero que você observe que aqui. Não dá pra identificar cada personagem, não. Eu quero que você identifique esse. É o grande médico sanitarista Oswaldo Cruz. Ele tivera estudos aqui no Brasil, tá? Ele estudou na época em Ouro Preto, cara. Olha que legal. Se você for visitar o museu, né? O Museu da Escola de Minas, que tá lá na Praça Tiradentes, você tem, né? É um quadro lá em homenagem a ele, que ele foi aluno da escola, depois foi estudar na França, no Instituto Pasteur. Olha só o Pasteur, que importantíssimo aí, né, para a questão da saúde pública, né? Pasteur, daí que veio o termo pasteurização, tá? E aí, vamos lá. O primeiro governo, né, estourou a revolta da vacina. Então foi no primeiro governo dele, né? Seguiam os bota abaixo, que eram as políticas adotadas desde o final do século XIX de destruir os cortiços, tá? E assim, seu objetivo era transformar numa cidade moderna, com ruas alargadas, igual fora feito com a construção de Belo Horizonte, né? Queria remodelação do porto, abertura de novas avenidas. Só que para cumprir esse projeto de modernização e combater as epidemias, que era igual chuva no Brasil, toda hora estava rolando uma pior que a outra, tá? Ele deu poderes amplos, ditatoriais praticamente. O cara podia fazer o que ele quisesse para o prefeito do Rio de Janeiro. Prefeito Pereira Passos. E aí, ele contratou o jovem sanitarista Oswaldo Cruz e nomeou ele como diretor do Serviço de Saúde Pública. O Oswaldo Cruz, ele já era famoso nesta época. Por quê? Lembra que no período de 1902 a 1907, lá onde hoje é Rondônia, fora construído a Ferrovia Madeira-Mamoré?
Porque no ciclo da borracha, nós incorporamos o Acre ao Brasil, pagamos uma indenização e construímos uma ferrovia que permitisse o acesso ao Rio Amazonas para a Bolívia exportar suas mercadorias, tá? Só que aí, cara, foi uma loucura. Todos os grandes empreendimentos da Amazônia tiveram algum tipo de epidemia e rolou uma de malária absurda. Morreu muita gente, cara. Morreu muita gente mesmo, né? E para tentar controlá-la, chegou o Oswaldo Cruz. Ah, olha só um bizu. Lá na Ferrovia Madeira Mamoré, o Percival Farquhar, que era o grande mega empreendedor, ele trouxe trabalhador de vários lugares do mundo, viu? Isso daí eu já vi cair em questões de concurso, porque ele trouxe trabalhadores de diversos lugares que ele tinha empreendimentos, tá? Então, olha só, veio gente da América Central, veio gente das Guianas, veio gente da Ásia, enfim. Mas o foco aqui é pensar na epidemia, né? Cara, começa a cortar floresta, os vetores, né, saem e ocorre ali uma epidemia. É sempre muito parecido a alguns casos. Por exemplo, você tem muito desmatamento, você pode ter uma epidemia. Na região norte, quase todos os grandes casos de grandes ondas de malária, você está associado a pessoas que estão indo trabalhar em madeireira, tal, enfim. Desmatou, né, a chance de ter uma epidemia é expressiva. Então, o Oswaldo Cruz já, né, tinha tido sucesso nesse empreendimento lá na região norte, na Ferrovia Madeira Mamoré, por isso que ele foi, né, contratado e nomeado diretor de serviço de saúde pública. Aí, olha só, o cara, ele tentou convencer todo mundo, tá? Convencer todo mundo das causas da doença. Cara, começo do século XX. A revolta da vacina, ele estourou em 1904, né? Inclusive tá aqui, ó, jornal O Malho. Rodrigues Alves está pendurado à direita, né? Aqui o bigodinho, né? E cabem aqui e o aqui o Oswaldo Cruz. Velho, simbologias. Ele criou uma brigada anti-mosquito, tá? Como assim? Para explicar que as doenças eram transmitidas por vetores, sejam mosquitos, sejam ratos, quase não conseguiu convencer a população, porque naquela época, né, não era avançado esse conhecimento. Muitas pessoas achavam que era o ar impuro, o ar sujo que provocava doenças, tá? Aí o Oswaldo Cruz, né, não, gente, são os mosquitos, são os ratos, então eles que são os propagadores das principais doenças que nós estamos, né, tendo que combater. Então, olha só o que a gente fez lá em Rondônia, né? Então, combatendo os mosquitos. Cara, foi muito difícil. Então, convencer, né? Então, ele criou as Brigadas Mata-Mosquito. Ah, que doideira, né? Então, esse uniformezinho que ele tá usando era o uniforme da Brigada de Vacinação. Tinha as Brigadas Mata-Mosquito, tinha as Brigadas Caça-Rato. Como assim? É, Brigada Caça-Rato aí é. Eles começaram a propagar que tinha o problema do vetor do rato, que proliferavam as doenças, e aí começou a fazer uma campanha para a população capturar e trazer os ratos. Só que aí, como eles pagavam por rato, adivinha o que aconteceu? Surgiram aí os rateiros, né? O pessoal começou a criar rato para poder vender, né, para a equipe ali do Oswaldo Cruz. Olha só. Então, é isso, pessoal. É, ele teve muitos desafios, tá? Especialmente esses, guarda aí dos batalhões, e a oposição não veio do povão, tá? Porque olha só, até agora não aconteceu a briga, né? Aí, o que é que aconteceu? Ele estabeleceu a vacinação obrigatória. Aí você tem os inimigos da vacina. Como assim? Pessoal começou a se revoltar danado, viu? É, nós tínhamos algumas pessoas que hoje são lidas aí como pessoas que tentaram usar o contexto político, algumas por convicções, mas você tinha, no caso, o tenente-coronel Lauro Sodré. Ele era positivista, ele era florianista e ele era, né, da Escola da Praia Vermelha, né, um dos centros de excelência aí do Exército Brasileiro. Então ele passou a fazer campanha contra a vacinação.
Cara, vacina sempre trouxe polêmica, tá? Na época, o Rui Barbosa, né? O Rui Barbosa, tão importante, tão conhecido, ele também fora contra a vacinação. Só que o motivo pelo qual o Rui Barbosa era contra estava ligado aos direitos civis e não o questionamento sobre a sua eficácia, tá? Então, a partir do momento que se estabeleceu a vacinação obrigatória, começou a ter treta, vixe, tá? Olha só, essa lei, ela foi aprovada pelo Senado brasileiro. Quando ela começou a ser aplicada, aí começou a confusão, tá? O projeto era muito rigoroso. Até quem era aliado do Oswaldo Cruz teve crítica, tá? Porque foi tipo assim, pé na porta, soco na cara, tá? Então, vamos lá. Todo mundo começou a ser vacinado, porém a forma como fora violenta. Agora eu quero que você pensa em questão assim de cultura social. Cultura social. Cada época você tem uma cultura social, você tem algumas coisas que são consideradas absurdas, que são, digamos, provocativas. Beleza. Na época, o povo já desconfiava do governo. O povo já desconfiava principalmente do governo republicano, tá? Há pouco tempo tinha sido derrubada a monarquia, né? Enfim. E aí começou a surgir um boato que eles estavam querendo matar os pobres. E como a vacinação era obrigatória, ela evidentemente não aconteceu do mesmo jeito com os abastados e com os pobres. Nos cortiços, chegavam as equipes das brigadas de vacinação, acompanhadas por militares, e era pé na porta e vacinação obrigatória. Os pais de família não queriam deixar as suas filhas serem vacinadas, nem que as suas casas fossem invadidas, e isso gerou uma revolta. Por exemplo, as moças de classe média, enfim, né? Era moda na época, usavam luvas, luvas que vinham até aqui, porque era considerado falta de pudor mostrar as mãos e os braços. Agora, pensa a cena. Mostrar o braço era considerado indecente. Tocar na moça era considerado indecente, se tinha que ter vínculos ali, até podia se obrigar a casar. De repente, mete o pé na porta, entra na sua casa, agarra no braço da tua filha, deixa o braço desnudo e vacina a força. Pronto. Tá? Aí os pais de família todos começaram a se revoltar e o negócio espalhou. E, ah, quer matar os pobres? Ah, estão abusando das meninas. Pronto. Revolta. Tomou as ruas. Isso foi um levante, tá? Foi uma revolta. Não foi uma revolução, não foi um processo que demorou meses, não tinha projeto. Foi a população revoltada com a forma como fora tratada pelo governo para obrigação para a vacinação obrigatória das doenças macabras que assolavam a população da época, principalmente febre amarela, que fora no caso, a principal epidemia que ele veio para combater. A peste bubônica, lembra aí das brigadas, né? Caça-rato e a varíola, as três grandes pestes. Após a revolta da vacina, os cortiços foram derrubados, o espaço socialmente higienizado, dentro daquela ideia, né, positivista, e fora modernizada a capital. Olha só, aí começa, né? Construir os belos palácios, abrir as avenidas grandes e largas, para expressar aí o ideal moderno da República. E aqui, né, mais tarde, então essa daqui foi a reforma urbana feita por Pereira Passos, aqui os palacetes neoclássicos e as avenidas que ocuparam os lugares, tá? E pensando em modernização da capital, grandes avenidas, palacetes, gostaria também de mostrar essa, que é a Avenida Presidente Vargas, que fora construída na época, tá bom? Na época do Vargas. Então, pessoal, é isso aí. Ficamos por aqui.
Alô, pessoal, valeu, tá? Olha só, eu fiquei empolgadíssimo e ultrapassei 15 minutos do nosso tempo, tá? Agradeço a sua permanência, a sua atenção, tá? E gostaria agora de me despedir e já convidá-los, tá? Na nossa próxima quarta-feira, às 14 horas em ponto, estaremos aqui para finalizar a Primeira República. E sabe o que nós vamos ver? Vamos ver, por exemplo, como que foi a participação do Brasil na Primeira Guerra, tá? Que é um tópico bacana, é curto, é simples, tá? E vamos falar do tenentismo. Vamos falar da revolução, vamos falar da Semana de Arte Moderna de 1922, elementos que levaram ao fim da Primeira República e abriram espaço para a Revolução de 30, que deu início à Era Vargas, tá bem? Então, pessoal, aguardo vocês na nossa próxima quarta-feira, às 14 horas. Claro, faça aquele pedido, me siga lá no Instagram, vai no arroba Professor Sérgio Henrique. Hoje tem caixinha de pergunta, passa lá e podemos fazer aquela interação. Então, valeu, pessoal! Muitíssimo obrigado, Adriano, pelo seu suporte. Rose, muitíssimo obrigado, tá? Conto, né, com a sua presença. Valeu, Paula França. Ó, tá pensando aqui no Luiz Azevedo curtir esse livrão, né, cara? Muito interessante. Inclusive, para entendermos um pouco da história, ajuda muito. Então, Rose, muito obrigado. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso.